Cast FC no ar, mais uma live aqui do nosso canal. Muito obrigado por você que está aqui com a gente. Hoje estamos recebendo, como vocês já sabem, o presidente da Federação Pernambucana de Futebol, Evandro Carvalho. Muito boa noite, presidente. Bem-vindo mais uma vez. Segunda vez do senhor aqui no Cast. Obrigado. É verdade. Um prazer voltar ao Cast. Um abraço a todos os telespectadores e espero que eles possam formatar perguntas. É, suscitar dúvidas para que nós possamos esclarecer a você de esportista. Boa! O pessoal tá aí no chat já participando. Você sabe que você pode e deve também compartilhar esse conteúdo nas suas redes sociais para que outras pessoas cheguem para acompanhar esse, esse bate-papo aqui, essa live do Cast FC. Primeiro de tudo, presidente, é... falar do mais recente, né? O, o prefeito João Campos anunciou agora há pouco. Nas suas redes sociais, ajuda de um milhão de reais para cada clube, né? para Santa Náutico e Esporte. Em troca de um apoio. Ações sociais Ações dos sociais clubes. Ações sociais dos clubes para as comunidades ali, circunvi... circunvizinhas ali em relação aos clubes. É... Como é que o senhor recebeu isso? Ótimo, maravilhoso. É um trabalho que o clube pode fazer, o clube tem condições de fazer. É uma contrapartida ao... à população carente de parabéns à prefeitura, de parabéns à população circunvizinha dos, dos estádios, dos clubes, que vão ter esse benefício de ação social. E é mais uma forma de ajudar. O que nós temos que fazer é isso. Hoje mesmo eu liguei para a governadora, estive tratando aí do assunto do projeto da federação com o governo, deixei mensagem para ela. Nós estaremos recebendo a comitiva da FIFA para a vistoria da arena. Eu também vou ter uma reunião com ela para formalizar esse ato. E, e, e também tivemos a semana retrasada ou passada, eu estive com os três presidentes da CBF, captando também recursos. Ou seja, é um esforço coletivo, esforço de todos, é, da federação junto à CBF, da federação junto ao governo do estado. E essa área, evidentemente, que a federação não tem como fazer um projeto da federação nessa área social. Porque a federação não dispõe de estádio, não dispõe de sede, então esse tem que ser esses. Recursos destinados a esporte da Alto Santa Cruz tem que ser individualizado para os três, porque só os três podem mitigar, podem oferecer a contrapartida ao município. Então, corretamente, é uma ação específica direcionada da Prefeitura. Aqui eu mando um abraço ao prefeito João para cada um dos três clubes que se situam em áreas populares e que podem é, fornecer esse, esse essa, essa ação social em, em, em prol de uma população carente o Náutico, não propriamente do seu estádio, da sua sede, mas do CT, o Santa Cruz no seu estádio, porque a sua sede, a sua, o seu CT fica numa área de pouca densidade populacional uhum. e o esporte é o que ocupa a área populacional mais, mais complexa e mais com maior índice de ocupação no CT que ele tem. E o esporte já tem um trabalho magnífico trabalhando com crianças carentes. Então, de parabéns todos nós, de parabéns o torcedor. De parabéns aos clubes e de parabéns à prefeitura. Esse projeto que o senhor citou em relação à, à governadora Raquel Lira é, é um projeto que vai ser produzido, vai ser elaborado, já está pronto, vai sair de que forma? Não, são situações diferentes. A prefeitura, naturalmente, é uma ação específica onde o clube entra com a contrapartida nessa área social. No nosso caso, nós não podemos mais fazer o todos com a nota, porque aquela operação de nota fiscal física, etc., ela não existe mais. Pernambuco é um dos. dos, dos acho que 70% do Brasil já, já possui o seu, o seu sistema fazendário online em tempo real. Pernambuco também, igual a São Paulo, Rio, Minas Gerais, Paraná, etc. etc. Então, nós estabelecemos projetos na área de turismo, na área do comércio, na área do, do desenvolvimento de plataforma. Então. Tudo isso é um conjunto de projetos onde nós pretendemos aí, é, arrecadar, não evidentemente o que os outros estados estão aportando. Por exemplo, se nós vermos agora Amazonas e Pará, cada um dos estados, o Banco Pará e o Banco do Amazonas aportou 12 milhões, com mais o, o acréscimo da prefeitura. Agora, em Aracaju, em Mar... em Aracaju a prefeitura aportou mais, 6 milhões, se eu não me engano. Então, se nós obtivermos aí uns 6 milhões do, do governo do estado para o início de trabalho, já é um bom, uma boa retomada dessa dessa ação governamental de incentivo e de fortalecimento do nosso futebol. E como é que seria? Seria em troca de quê? Vamos seria... lá, e você tem vários fatores, vários, ah. vários segmentos, né? vários, várias plataformas. Primeiro, a publicidade. É, estática e dinâmica, onde você divulga as ações do governo. Segundo, você faz a, o projeto que nós achamos muito bom, Turismo e Futebol, Uma Só Paixão, onde você é, desenvolve em todas as cidades onde ocorram jogos e na capital, você desenvolve sempre, valoriza sempre as atrações turísticas de cada região, de cada cidade do estado. Inclusive fora inclusive do inclusive estado. Fora. Então, aí, por aí vai, o e-commerce, a plataforma de importação e exportação do governo. Então. É, é, nós temos uma grande aliada, que é a governadora, nós temos uma magnífica é, é, irmã de futebol, que é Priscila, filha de Gustavo Krause, que tem toda a sua história no Náutico Portanto, nós achamos que esse ano, com o governo tendo resolvido o desequilíbrio econômico-financeiro que o governo encontrou quando assumiu o governo, o ano passado a governadora teve muitas dificuldades, com muita competência, junto com o seu secretário, conseguiu re reestruturar. O Financeiramente o Estado, conseguiu restabelecer a economia do Estado. De parabéns, todo o staff da Secretaria da Fazenda e especialmente a governadora, porque ela é a, é, é a chefe do Executivo, ela é que coordena e ela obteve um sucesso extraordinário, restabelecendo a economia, restabelecendo todo toda o, o, a estrutura econômica do Estado. Então, de parabéns à governadora Raquel e esperamos nessa próxima semana já. Ter uma agenda com ela que já está em finalização de ajustes. E esses recursos, que o senhor citou aí na ordem de 6 milhões, são é, esperados, mas... seriam para os clubes. Exato. A federação. Do, do, do interior também? Também. Para todos, sub-15, sub-17 e, e clube de interior. A federação, como é que se divide isso? A, a, a federação não fica com dinheiro. Por exemplo, é muito simples. Agora, o campeonato profissional. Campeonato profissional, os clubes estão, jo estão jogando, uhum. eles pagam a arbitragem? Não. Eles pagam a estrutura do jogo, gestão, administração? Não. Eles pagam o exame antidoping? Não. Eles pagam transferências de jogadores? Não. Então, é evidentemente que a Federação obtém isso através de patrocínio de TV. No caso do governo, nós vamos poder estender isso, ter uma capilaridade para todo o interior, por exemplo. Pernambuco hoje Acho que só São Paulo que nos supera. Nós temos Sub-15, Sub-17, Sub-19, Sub-20, Copa do Interior, Copinhas do Interior são 8, 9, 10. É, futebol feminino, tudo isso gera uma demanda de recurso enorme. Tem arbitragem, tem locomoção, tem despesa extras que jogadores têm, tem qualquer necessidade de atendimento médico, tem ambulância, tudo isso é custo. E, evidentemente, que você tendo um, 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 um aporte financeiro, você pode melhorar e ampliar essa ação da federação em relação aos clubes menores. E nós vamos ter agora segunda divisão, terceira divisão, os clubes também não pagarão. A federação arcará com todo esse custo. Eu, eu acho que não sei, mas não acredito, talvez uma ou duas federações do Brasil, se é que tem, assumem todo o custo do campeonato. Vamos falar agora também, vindo para cá, já falando do futebol pernambucano, ah. em relação às críticas que o senhor recebeu ontem, né? depois do jogo do esporte, ah, da dos... diretoria do esporte. Não, da diretoria não, dos trenis de dirigente. Três meninos lá que apareceram agora e resolveram falar bobagem. Eu, eu, é. eu, até, eu até disse. Eles falaram a Yuri. de arbitragem, é, de organização. Eu até disse a Yuri. Eu, não vou, eu ia até responder e adjetivar os três como eu queria, mas eu não vou fazer isso, porque, é, enfim. O Yuri é um parceiro, é um amigo, o esporte é meu clube, mas o que vocês três fizeram não é um papel adequado, adequado de gente séria. Primeiro, dizer que o esporte paga para jogar isso é, um, isso é inverídico. A federação paga, o que eu disse agora, todo o custeio, e só o esporte eu já adiantei os 300 mil. Então isso não é verdade. Eu não sei qual de vocês disse, mas o que disse está mentindo, sou eu que estou dizendo. Segundo, dizer que o campeonato é uma bagunça, uma escolhação. O campeonato é o que vocês aprovaram. Se vocês não estavam lá, porque ainda eram estagiários, não é problema meu. O que vocês aprovaram de que a federação flexibilizasse, que a federação atendesse todas as mudanças de tabela, tudo isso a federação faz para ajudar vocês. No próximo ano. Eu vou reunir novamente vocês, espero que vocês estejam lá e vou colocar sobre a mesa. Se vocês quiserem que a federação auxilie, remanejando o jogo, fazendo alteração, permitindo isso, a federação vai cumprir. Se não quiserem, eu estabeleço um modelo de tabela fixa, que não sofre qualquer modificação, e do primeiro ao último jogo será a mesma coisa. Agora, a conduta de vocês foi desleal, deselegante e eu não vou adjetivar como eu queria porque como eu disse mas se alguém tiver incomodado pode me procurar e a gente conversa pessoalmente não tem nenhum problema eu recebo vocês lá sou uma pessoa educada agora eu não aceito essa conduta que não é uma conduta de homem sério então se vocês tiverem algum reclama outra coisa para avisar vocês vocês reclamaram da arbitragem Eu hoje tive cuidado com toda a comissão de consultar a comissão nacional o árbitro é o terceiro árbitro nosso na escala na relação para ser árbitro FIFA. Primeiro, o lance que ele marcou a falta, que vocês reclamaram que foi penalidade máxima, não foi nada. E ele vai receber nota baixa porque marcou a falta. Não foi pênalti, nem foi falta, nem dentro, nem fora da área. O senhor não achou, não? Não. E, e, e eu não acho com, a comissão estadual e a comissão ah. nacional. Mandamos hoje para a CNM e para Alice, e os dois também disseram: aquilo é choque. O jogador, inclusive, Contato merecia um cartão jogo. amarelo porque se jogou. Pronto. primeiro, segundo, o árbitro errou nesse lance, beneficiou o esporte, o gol realmente estava impedido, nós conseguimos remover a imagem, bem adiantado, um corpo todo à frente, não há o que o Afogados reclamar, o afogado foi prejudicado nessa nessa falta, que não foi nenhuma, nenhuma falta, e vocês disseram que foi um pênalti escandaloso, que não é verdade, segundo, aquele outro pênalti lá, eu tenho minhas dúvidas e a comissão também, a opinião é que não deveria ter marcado, portanto o afogado foi prejudicado, porque aquele toque é um toque sutil e significante que não derruba o jogador no pisar daquele escândalo. E terceiro, só para avisar vocês, como o árbitro não errou contra o esporte, o próximo jogo do esporte ele vai apitar de novo. Aí se vocês não forem a campo vão levar a W.O., então aprendam a conviver com seriedade. Não tenham essa conduta comigo que eu não aceito. Então, o próximo jogo do esporte ele vai apitar de novo. Se vocês três acharem ruim, vocês retiram o time de campo e eu aplico o WO. Qualquer coisa me procure na federação. Eu recebo todos educadamente. Mas não aceito essa conduta comigo, com os outros clubes e com o campeonato. E aprendam, verifiquem se vocês não sabem, vejam quanto o esporte recebeu e vejam quando o esporte não paga nada, para não dizer uma asneira dessa que o esporte paga para jogar. Por mim, assunto cerrado. Mas também, vocês me conhecem, sabem que eu não tenho medo de discussão, não tenho problema nenhum de embate. Então, se quiserem prostergar, ampliar o debate, fiquem à vontade. Eu oh. não tenho problema nenhum comigo. Sou pau para toda obra. Oh, um abraço. Mas assim, é quinta-feira ele vai apitar? Flamengo Esporte? É, não, não tem não, que ter um não, sorteio? Não, não. Tem não, um... não. não, não o próximo jogo que tiver do esporte, ele vai apitar, pronto. Porque ele determina, sou eu a comissão. Fim de papo. Mas não tem que ter um sorteio. Não, tinha, no caso do esporte, não vai ter. Pronto. É, bom. É, o senhor falou de uma coisa aí que, que me tocou aqui agora, ah. que muita gente falou em relação à inversão de mando de campo. É, Inversão é. de manda, mas isso, pelo que o senhor falou, foi colocado na vamos à realidade dos fatos. Isso é uma bobagem na discussão do campeonato. É uma bobagem sem tamanho. Eu reputo a quem fala isso da imprensa ou está mal informado ou age de má fé. Primeiro, a Arena é um estádio público igual a Maracanã. Quem joga no Maracanã? Não, Flamengo, Botafogo, Vasco, Fluminense. Quem joga no Mineirão? Cruzeiro, Atlético, não sei quem, não sei quem. No Rio Grande do Sul, quando tinha um estádio só, que era o estádio dito público, joga todo mundo. A arena é um equipamento público. Quem não entender a diferença entre público e privado, volte para a banca escolar para aprender. Portanto, a arena pode ser utilizada por qualquer, vou repetir, qualquer clube. Além disso, a federação teve o cuidado de pedir a todos os clubes que, além de indicar o seu mando de campo, que nós chamamos mando de campo original, indicasse o mando de campo secundário. Portanto, todos os clubes do interior indicaram a Arena. Na, no, conselho, no, conselho arbitral. no Conselho Arbitral, a Federação é o décimo ano esse que se repete o modelo. Você tem duas formas de gerir campeonato. Primeiro, o modelo estático de aplicação de tabela sem alteração, ou o que nós chamamos de gestão inteligente de tabela para atendimento de interesse do clube. O que é isso? A federação abre mão de sua tranquilidade. A federação coloca à disposição do clube tudo o que possa fazer para ajudar o clube, dentro da legalidade. Vamos lá. O Santa Cruz e o Retro jogaram uma semana antes, se eu não me engano, de iniciar o campeonato. Enquanto todos os outros clubes estavam folgando, descansando, treinando, os dois empreenderam viagem para. Bahia e para Piauí, se eu não me engano. Jogaram, voltaram, retomaram o campeonato, ficaram com uma data, uma data de crédito no campeonato. O Arruda estava fechado, nós tivemos todo aquele problema de atender as exigências do comando da Polícia Militar e dos Bombeiros. O Santa Cruz pode, como qualquer clube pode, e o Esporte já fez isso, o Náutico já fez isso, todos, requerer antecipação ou adiamento do seu jogo, e se não for por motivo legal... A federação, dentro desse conceito, aprovado por unanimidade pelos clubes, a federação, desde que o clube adversário concorde, a federação atende. Portanto, a federação não poderia deixar de atender o Santa Cruz quando o Retro anuiu com o pedido. Primeiro, aí nós vamos para a questão do Náutico. É, o Náutico foi... e Central reclamaram aí... que queriam adiamento Pronto, muito também. Muito bem, aí o Náutico Central solicitaram adiamento. Nenhum problema para a federação, desde que seja legal. Por que, que Náutico e, e, e Central. Central não pode ser adiado? Primeiro, jogo da Globo, não pode ser adiado. Segundo, Náutico se encontra, se encontrará jogando Copa Nordeste, igual esporte. Portanto, não é possível ter datas excedentes para o Náutico. Se você me perguntar, Petrolina e Maguari pode adiar um jogo? Pode. Eles não estão jogando Copa Nordeste. Então eu tenho datas que eu posso encaixar. Agora nem tanto, porque nós já estamos na fase final do campeonato. E agora, o Petrolina está na Copa do Brasil também. É, agora... Aliás, quem ganhou o jogo foi o Náutico, não foi nem o Santa Cruz. Na verdade, em campo, o Náutico correu mais do que o Santa Cruz. Uhum. Então a minha preocupação agora é que quem vai jogar o um Clássico peça para jogar na quarta, para poder estar em ritmo de jogo. Porque o treinador de futebol é engraçado. Em determinado momento, ele diz que o time não tem ritmo. Porque passou uma semana... Eu me lembro que o esporte ficou 10 dias o ano passado, o IBIS 20, alguma coisa assim. Aí reclamaram porque não tinha ritmo de jogo. Quando ele joga dentro da lei, que são 72 horas, aí reclama porque está sobrecarregado de jogo. Ora, a federação atende a que os clubes querem. A federação aplica as deliberações do clube no Conselho Arbitral. E eu vou lhe dizer uma coisa que eu vou fazer esse ano, que os clubes nunca quiseram. O próximo Conselho Arbitral, eu vou convocar toda a imprensa, toda. Rádio, blog, tudo. Todos vão participar do Conselho Arbitral. Todos, que vão assistir todas as exposições, vão assistir às votações, vão tomar conhecimento do resultado para que depois nenhum dirigente venha dizer o que desdiz o regulamento, o que contraria o que foi votado e decidido por vocês mesmos. Então, no próximo Conselho Arbitral, a imprensa vai ser convidada minha. Clube querendo ou não, a imprensa toda vai participar, vai assistir tudo e vai acompanhar. E não, mas vem cá. Não existe um é, não, um eu... documento do Conselho Arbitral que Sim, pode ser não, público. Que é, pode... Mas não importa, que a imprensa não lê, não acompanha. Então, pelo menos eles estando lá, como a, como a sessão é gravada, tanto som como imagem, então uh -huh. ninguém vai poder. Dizer que a federação está agindo, fazendo alteração de mando de campo. Isso é uma bobagem. É... Como é que chama? Inversão, Inversão de, de mando de, mando de campo. campo. Absurdo. Que a federação está beneficiando o esporte, que um clube vem jogar aqui. É direito dele, o mando de campo é dele. Ele joga onde quiser, dentro do estado de Pernambuco. Se o um clube da capital seja, quiser jogar em Petrolina, ele pode, a federação autoriza. Se o um clube de Petrolina quiser jogar em Recife... Ele pode, a federação autoriza. Agora, se no próximo ano, quando eu colocar a mesa e os clubes disserem não, agora a tabela é fixa, estática, e está proibido o clube não exercer o bando de campo. Se ele não puder jogar no campo dele, leva WO. Não tem problema, eu coloco em votação, se vocês aprovarem, eu aplico. Mas eu acho que este modelo é o modelo certo, porque por mais que a federação sofra crítica, a federação está. Ajudando o clube, está colaborando com o filiado, está investindo no filiado. Se vocês não têm capacidade de ver isso, de enxergar isso, talvez não mereçam todo esse esforço que eu faça, mas eu acredito que a maioria entende. Só esses três trenis aí é que certamente chegaram agora, caíram de paraquedas ou cuidavam de infantil no esporte e foram alçados à condição de profissional que vão e falam essas bobagens. O, o presidente, mas aí também não tem uma questão de isonomia do campeonato? No sentido de que. É, a, a gente, por exemplo, vou citar o esporte aqui, porque foi onde aconteceu a maioria das Beneficiado da es... indiretamente. É, vou... é, beneficiado por não ter viagem. Não. Aí você pega é, o Náutico que foi, jogou no sertão, que jogou em Caruaru e o esporte jogou. Muito bem, o que é que ah. diz a lei? O que é que dizia a Lei Pelé? O Estatuto Torcedor, que ah. foi revogado, a Lei Pelé continua com alguns artigos, e a Lei Geral do Esporte. A isonomia é um dos princípios, não é o principal. O principal é as deliberações do Conselho Arbitral. A autonomia dos clubes. Isso é fato, isso é concreto. A Federação não vota. Você, telespectador, talvez não saiba. A maioria sabe, mas vamos dizer que tem um telespectador novo aí, de 12 anos. A Federação. Não vota. A federação não tem poder de veto. A federação põe a mesa, expõe, apresenta. Os clubes votam. O que os clubes votam não é faculdade ou opção da federação atender ou cumprir, é Obrigação. Se o modelo quanto é o modelo que o veto, clube. Quanto para é. aprovação. Se o modelo aprovado por unanimidade é o modelo que o clube tem autonomia, que o clube exerce o bando de campo dele onde quer, que o clube pode, não havendo conflito de tabela, não havendo falta de data e não sendo da, jogo, da Globo o jogo, o clube pode solicitar antecipação à audiência, ou audiência ou adiamento do jogo, como pode alguém de sã consciência imaginar, supor. E a federação tem poder de dizer: não, eu não gosto, é, Becker é, tem barba e eu não gosto de advogado de barba, então eu não vou atender Becker. Becker, se fosse você jogando no lugar de Santa Cruz, não tivesse na Copa Nordeste, eu não iria lhe atender. Ou então, não, eu não vou atender o Santa Cruz porque Bruno preside o SEASA e eu não gosto de verdura nem de fruta. Então eu não vou lhe atender, não é assim. Lei é lei, regulamento é regulamento, o que é certo é certo. Eu sou legalista, eu cumpro a lei em sentido estrito. Eu não flexibilizo, eu não interpreto lei. Lei é lei. E duas coisas principais. Duralex, Sedilex, a, a lei é dura, mas é lei. E Roma locuta causa finita. Federação falou, assunto encerrado. Se vocês não se sentem satisfeitos, mudem, saiam do esporte e vão gerir o ABB, um clube social. Mas enquanto vocês estiverem no futebol, vocês vão aprender que vão cumprir regulamento e vão respeitar a lei e a federação. Então, pelo desacato de vocês, pelo desaforo, o árbitro vai apitar o próximo jogo de vocês. Quinta-feira. O dia que Flamengo esporte. Amanhã, depois, quinta-feira, ele iria até ir para uma reciclagem, porque ele prejudicou não o esporte, ele prejudicou o Afogados. Eu já disse à comissão que amanhã apresente nossas desculpas ao Afogados, porque hoje eu tive o cuidado de consultar a comissão nacional e aquele primeiro lance que vocês reclamam, nem falta foi. Não era para ele ter marcado nem fora da área e nem dentro da área. E o segundo... A dúvida é enorme, porque aquilo ali, para mim e para quem eu consultei, também não foi penalidade máxima. Portanto, vocês estão totalmente errados. Se convençam disso, tenham humildade. Agora, não queira aparecer, não queira transferir responsabilidade, não queira fazer a corpus preventivo, que ninguém aqui é menino. Ninguém aqui vai engolir ou, ou <laughs> aceitar essa sugesta de vocês no linguajar do torcedor. Aprenda que vocês estão lidando com um homem e um homem experiente que primeiro não tem medo de nada segundo respeita todo mundo mas só respeita se for respeitado então vocês iniciaram um tratamento que eu vou continuar igual com vocês depois vocês sabem se vão comparecer à federação se vão atender dentro da, do respeito da legalidade da cordialidade e nós voltaremos a tranquilamente conviver mas do jeito que vocês estão fazendo não tem convivência tranquila nenhuma é, é, o senhor tá se referindo a... Mais ao, alguma coisa? Ao... Não. Mais alguém é, tem... para falar mal, não? <laughs> não. Primeiro eu vou falar com o meu povo aqui que tá acompanhando o Cast FC, pedir para você se inscrever aqui no nosso canal, deixar teu like, deixar um joinha nesse vídeo, para que esse vídeo chegue a mais pessoas aqui estão acompanhando o Cast FC. E por favor, mandem pergunta. Está faça... cheio aqui o chat oh, lotado ótimo. que a Maju vai começar a ler agora. Vamos olha lá, olha Maju. Só. Eu não sei onde é que começa isso aqui, não. Porque tá... o negócio está pegando fogo, presidente. Vamos lá, Maju. Vai, Maju. Vamos lá. Boa, Boa noite, noite Maju. Boa noite. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, pessoal de casa. Antes de ler os comentários, eu quero pedir para vocês seguirem a gente nas redes sociais. Cast.fc tem conteúdo diário lá. E também sigam o nosso canal de cortes, Cortes do Cast. Também tem conteúdo diário lá. Muito okay? bem. Vamos lá. Vamos à primeira. Aqui, ó. A primeira é o Grito da Ilha. Eu queria saber a opinião do presidente sobre a situação do futebol pernambucano. Rui, nós tivemos uma perda financeira enorme. Nós temos uma receita de 14 milhões em média por ano, com Eduardo Campos, quando Paulo Câmara assumiu, no primeiro ano, segundo ano manteve, depois cortou 100%. Eu citei aqui há pouco o Bampará e o Banco do Amazonas. Só esses dois investem 12 milhões de reais por ano. Por isso que o Amazonas, que vai disputar Série B agora. Série B. Encontrei com o presidente, muito simpático. Vai, já está alçando uma folha de 750 mil mês. Só de salário, porque ele não tem passivo. Aí você vai para Paraíba, e 9.600. Eu citei agora só Aracaju a prefeitura, 6 milhões. Você vai a Bahia, a Bahia, a TV do governo, a TV estatal da Bahia transmite os jogos, não os clássicos e paga 11 milhões. Então, graças a Deus, a governadora Raquel conseguiu estabilizar o governo, conseguiu ordenar e administrar as finanças do Estado e agora ela tem condições de nos ajudar. Não com valores altos, 10, 12, 15 milhões, mas pelo menos esperamos da ordem de 6 milhões. Mais o que eu já consegui da CBF e o que eu ainda estou conseguindo. Mais o que os clubes fizeram essa operação social, de reciprocidade social com o município. Tudo isso vai fortalecer o nosso futebol e vai permitir que nós tenhamos condições de disputar. O, o... esporte, eu já brinquei uma vez aqui dizendo que o esporte é o, o é, graduado. Isso inclusive deu o deu que falar. E né? é, o esporte, o esporte não, não subiu, não teve o acesso por uma fatalidade, por uma insensatez do ex-treinador que manteve o time jogando do primeiro jogo até o último sem fazer nenhum revezamento, nenhuma rodagem de elenco. E chegou no fim, faltou fôlego ao time e o time perdeu a classificação, o acesso mais certo, mais fácil e mais previsto por todo o Brasil, que era o esporte ser campeão da Série B. E o esporte não se classificou. Esse ano, na minha opinião, o esporte está com um time melhor, mais jovem do que o anterior. Tem um treinador que tem outra visão, que entende. Muita, muitas pessoas criticam, eu acho que ele está certo, ele está utilizando todas as peças ao mesmo tempo, descobriu agora um, um ala direito, um lateral que já pode jogar a Copa do Nordeste, bom. vai poder jogar brasileiro, então isso é investir no, na sua base, comprou um jogador, parabéns ao diretor, comprou a Yuri, fez um investimento de um bom jogador que tem futuro, o que foi artilheiro do ano passado, o e Gustavo o esporte... Coutinho. Eu tenho certeza que o esporte esse ano ascende, então voltamos a ter um clube na Série A. O Náutico, na minha avaliação, organizado como está, com as finanças em dia e Becker com a diretoria que tem, o Náutico vai conseguir reforçar o time, portanto, vai ter total condição de ir para a Série B. E o retrô já passou do momento, é, é, um, é um fenômeno no Brasil todo: o retrô não está ainda na Série B. Já era para estar na Série B de bola. Mas esse ano, certamente, com o investimento que o Laércio vai fazer, que já fez. O retrô hoje tem uma folha maior do que Náutico Santa Cruz. Então, ele vai vai conseguir ascender para a Série C. Então, nosso, nossa expectativa é um clube na Série A, um clube na Série B, um clube na Série C. E três na Série D de Dado. O presidente, mas eu acho que a pergunta foi. Meio que em cima daquilo que da, da primeira entrevista que o senhor falou, né? Que, que repercutiu muito também. Quando eu falei que o futebol pernambucano estava uhum. num momento muito ruim. Está. Estava e está. Estava, só quando está. nós voltarmos à Série A, Série B, é que nós, por exemplo, é, é, os 10 anos que eu estou presidente, teve um ano que só Pernambuco tinha dois na Série A, outro ano só Pernambuco tinha um, outro ano só Pernambuco tinha um na A e na B. E isso, é, isso é a dinâmica do futebol. No, nós tivemos nos últimos 10 anos, 15 anos, muito mais ascendência de Pernambuco na Série A e B dos, os clube, do que os clubes. Do Ceará e de Fortaleza. Só que, com os recursos aportados pelo governo, os clubes se capitalizaram, fizeram investimento, sanearam suas dívidas, como agora, de parabéns, o Náutico, o Santa Cruz e o Retrô, com a recuperação judicial, estão saneados, portanto, eles agora, com a injeção, mesmo que não sejam valores altos comparado com os outros estados, mas com o que nós acreditamos que vamos obter no governo, sem dúvida os clubes estarão mais preparados, estarão mais em condições de alcançar o objetivo de acesso. O presidente e, e, e qual é, é, é o percentual? Se o senhor acha que tem de culpa da federação nesse momento do futebol pernambucano. 100%. Ora, a federação é total, é claro que é culpa minha. Eu eu aportei, o meu balanço deve ter lá 18 milhões investidos nos clubes. A recuperação judicial do Santa Cruz tem dizendo lá que o Santa Cruz recebeu 7 milhões. Olha, se eu só consegui 7 milhões para Santa Cruz, a culpa é minha, eu devia ter conseguido mais 10, 17 milhões, aí o Santa Cruz estaria na Série A. Então, apesar de eu ter obtido e ter aplicado e ter investido mais recursos dos clubes do que qualquer federação do Brasil, nem São Paulo, nem Rio e nunca investiram e nem investe em clubes diferente daqui de Pernambuco, quando eu não consigo investir o suficiente... Para o clube ascender, é lógico que a culpa é minha. A culpa não é do clube, não. O, a, o presidente do clube não tem nada a ver não, se o treinador tô... não roda o plantel. A culpa é minha. Por isso eu que eu. perguntando por que isso... muita gente fala é, isso. É 100% minha, não é do presidente do esporte, não é do não, presidente que você do tá Nau, Não, a obrigação é minha. Ora, se eu tenho que colocar meus clubes na Série A e B, eu tenho que viabilizar recursos. Eu não fui competente, não tive condições de com o Paulo Câmara, porque a gente não se entendia em termos de futebol, e eu nunca obtive dinheiro com ele. Então, a falha de é que é minha, eu deveria ter sido muito mais competente para ter convencido o ex-governador de que ele precisava colocar 9, 10 milhões todo ano. E ele passou sete anos no governo e não botou nada. Agora, graças a Deus, a gente tem uma governador em que eu votei, em que eu fiz campanha, em que eu. Venero, eu acho que é uma mulher extraordinária, uma, uma, uma pessoa de caráter inatacável, honesta e uma excelente executiva. Uma mulher que tem todas as condições de fazer Pernambuco voltar ao seu que era nos idos do governo do auge de Eduardo Campos. Portanto, eu considero a governadora nossa parceira, nossa aliada. Sou um admirador profundo dela, pessoalmente e administrativamente, e tenho certeza que ela vai ter essa visão que nós temos de ajudar os nossos clubes. Vai, Maju. Fala Maju, aí no chat, Maju. Maju, só tem elogio, Maju. Não tem ninguém falando mal. <laughs> Pelo amor de Deus, Maju. Arruma alguma pergunta aí, alguém reclamando? Tem, viu, presidente? Vai, João Maju. Bento Campelo. Boa noite, Raposo oh, tem... Alain e vai, Maju. Vai. Caro presidente, qual o seu plano para resgatar a força do futebol pernambucano no cenário nacional? Fomos ultrapassados por Bahia hum. e Ceará há anos. Sem dúvida. É buscar. Qual é o motivo. Do Amazonas ter crescido, o Pará ter crescido, do o, o Ceará e a Bahia. Injeção de recursos financeiro. Futebol hoje não é mais romântico, não é mais amador. Futebol é business, é negócio. Na medida que o estado da Bahia tem 11 milhões, na medida que o estado do Ceará tem 10, 20, na medida que as economias investem no futebol, é evidente que esses clubes se capitalizam, se fortalecem. Então isso é uma corrida de Fórmula 1. Uma Ferrari disputando 10 corridas com um carro qualquer, um sedã qualquer que você tem, Campilo, que eu tenho, que Raposo tem, no, a Ferrari vai ganhar as 10, salvo se a Ferrari quebrar no meio do caminho, houver um, um incidente qualquer e o sedã vai passar por ele correndo a meros, míseros 160 quilômetros, enquanto a Ferrari atinge 300. Então, se você tem um clube que recebe 5, 10, 20 milhões, esse clube, invariavelmente, ele vai ter melhor plantel. Não digo estrutura, porque a melhor estrutura do Norte Nordeste é a do esporte. O retro se situa ali no limiar com o Sport, os dois ficam entre os, os cinco melhores CTs do Brasil. O Náutico vem um pouco atrás, mas ainda assim é uma grande estrutura e o Santa Cruz precisa investir nisso aí. Não há como pensar em o um Santa Cruz se equiparar a Sport, a Retro, a Fortaleza, a Bahia, a, a Cruzeiro em termos de CT. Não há, no momento. Mas o Santa Cruz tem que sair da Série D para C e para B para alçar... Patrocinadores maiores, formatar a face, a SAF dele, ter injeção de recursos, e o primeiro passo nosso será com a nossa governadora. Então acredito que isso vai nos ajudar muito. É, tinha, tinha um super chat que eu tava lendo aqui mas ah. ele sumiu que era falando das transmissões do campeonato pernambucano né e aí ah, é, parabéns ao pessoal é show. É, mas o, o pessoal tava falando aqui em relação ah. no super chat em relação a, a algumas questões técnicas hum. essa essa geração do campeonato é, da, é federação. da Federação. A Federação contratou a empresa para gerar essas imagens. É, que né? é nossa, aqui, conhecida, que trabalha para a Globo, sim, que sim, faz as sim. imagens da Globo, nós temos o nós pagamos e nós cedemos essa imagem a Gold, Gold, Gold. Que, Gold que também transmite. Ou seja, a ideia é massificar, é divulgar para que isso gere para os clubes. Por exemplo, Santa Cruz agora. Santa Cruz colocou uma Bete na camisa. Agora, duas uhum. semanas atrás, três semanas. Isso é por quê? Porque a federação, além da transmissão direta que teve aberta, a tele, a, hoje atingimos mais de um milhão. Mais de um milhão de. Como é que você Visualizações. Chama? Visualizações, assinantes, sei lá, da, das transmissões dos jogos. Tudo isso é. Investimento da federação em equipamento de ponta, contratando a empresa que, que trabalha nessa área, contratando profissionais que transmitem, que trabalham nos jogos, tudo isso é investimento para quê? Para gerar aos clubes possibilidade de obter mais recursos. Você que está acompanhando o Cash FC, não esquece de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para receber as notificações e, acima de tudo, deixar um like nesse vídeo. Estamos conversando com o presidente da Federação Pernambucana de Futebol, Evandro Carvalho. Maju vai ler aí que tem alguns superchats aí para a gente, Maju. Muito obrigado a você que tá mandando superchat. Vai lá, Maju. Jarlan mandou um superchat para gente. Jarlan. E falou que o certo é ter Pelo menos não ia errar. Também acho. Só que Jarlan veja, o Vá tem um custo. O Vá quando iniciou o custo R$ 75 mil por jogo. Hoje nós devemos estar aí na faixa de 45. Então, quando nós voltamos agora aquela história do Conselho Arbitral, quando nós fomos ao Conselho Arbitral, eu perguntei aos clubes se queriam que eu pegasse uma boa fatia de dinheiro, muito dinheiro e aplicasse Vá em todos os jogos do início do campeonato até o fim. Nenhum, vou repetir, nenhum dos clubes intermediários quis. Então eu só posso colocar o VAR dentro do que a federação tem condições de vida à votação, que é todos os jogos de quarta, semifinais terão VAR, porque aí não depende dos votos do inter, dos intermediários. Nenhum, vou repetir: nenhum, nenhum quis nem sonhar em a federação deslocar recurso que iria para eles para colocar em VAR. Aí pergunta a você, Jalan. Considera aí 45 mil. Quantos jogos tem o campeonato, raposo, até o final do primeiro ao último? Quem sabe? Do campeonato pernambucano? São 80 jogos? É. Por aí. 9 vezes. É. São 10 clubes, 9 rodadas, né? 90 são... jogos? Por aí? Então. É, acho que. Vou, multiplica aí. Vamos facilitar. Cada clube joga eu vou nove, botar. 90 só, jogos. Eu vou botar. É. Pronto. 90 vezes 45. Quanto é isso? 90 vezes 45. Mil. Zero. 9 vezes 5, 45. 9 vezes 4. Dá, dá muito mais, eu vou até fazer a conta aqui. <laughs> 4 milhões e Quanto 50 mil. Tem como fazer Qua, já? 4.050. 90 vezes 45. <laughs> Tem como fazer? Não. Então temos que investir só na fase final. Um dia, quem sabe, quando a tecnologia baratear muito, ficar em 10 mil, alguma coisa assim, e os clubes votarem e aceitarem, a federação poderá fazer. É... 45 mil, né? <coughs> 45 mil. Deve ser 450 mil ou 4.500 ah, milhões é. 500, por aí. Bom, 4 milhões e 500, 500 ou 450 mil, alguma coisa por aí? 50. Pronto, pouquinho dinheiro. É... Vamos, outro. Alexandre Santos está dizendo aqui. Alexandre o Santos. negócio dele é dinheiro, está dizendo aqui. Mas é lógico, Alexandre. Veja, seu clube para ser grande, você torce por quê? Esporte da Alto Santa Cruz, é, Retrô, ou seja, o seu clube para ser grande, ele só será grande se ele tiver recursos. Ele só atingirá metas e só atingirá objetivos se, se nós injetarmos recursos dele. A federação não ganha nada. Veja, a federação ganha o que do recurso que aplica? Nada, eu aplico 100% do recurso. Aí eu, eu empresto, eu adianto ir a clube. O clube me paga, o Santa Cruz tem lá 7 milhões. O Santa Cruz me pagou o quê desses 7 milhões? Então a, a, a federação é uma entidade de fomento, ela existe para buscar recurso. Criar projetos, desenvolver projetos que possibilitem aos clubes ganharem dinheiro. Se o seu clube não tiver dinheiro, se o clube tiver um orçamento inferior ao clube com que ele vai disputar a Série B, ou C, ou A, ele terá enormes dificuldades de obter sucesso. Por que, é que o esporte é, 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 não, não é campeão da, do brasileiro aberto quando está na Série A? Porque a capacidade de investimento dele é muito reduzida. Enquanto o esporte tem uma cota. De publicidade de um name right de 6 milhões no ano, o Flamengo, esse mesmo name right custa 200 milhões, 300 milhões. Enquanto o investidor que vai fazer publicidade do Flamengo paga o orçamento do Flamengo esse ano, Raposo, é simplesmente torcedor. um bilhão de reais. O Palmeiras é 800 milhões, 790 milhões. Então o Palmeiras, 790 milhões. O Flamengo, um bilhão, o esporte, quando tiver a Série A, esses valores desses dois clubes já irão subir. O esporte terá quanto na Série A? 200 milhões. Vou projetar para o próximo ano. O esporte terá em torno de 200 a 300 milhões, 250, por aí, 270. E o Flamengo terá mais de um bi. E o Palmeiras terá algo em torno de um bi. Como é que o esporte vai disputar o título? O campeonato de esporte será o do meio de tabela para buscar, buscar vaga na Libertadores ou na Sul-Americana. Então a realidade é essa, aquele futebol romântico, de, de, de todas as personalidades, Sebastião Orlando, Roberto Massa, Rosenblit, é, todas essas figuras, é, ícones do nosso futebol, que sozinhos faziam um livro de ouro, iriam ali na Rua Nova, Rua da Imperatriz, reuniam os amigos e arrecadavam 100 mil, 200 mil, e com isso pagavam, isso não existe, passou passou. Só o um treino, só realizar um treino, Passa de 30 mil reais. Então, a atividade de futebol é uma atividade caríssima e que exige muito investimento. Por isso que nós temos que pensar em dinheiro. No dia que a federação não pensar em dinheiro, no dia que a federação não gerar dinheiro para os clubes, os clubes fecham, a maioria só vão ficar gigantes, como o esporte, o náutico e o retrô. Até o Santa Cruz, hoje, na situação que está, se a federação não chegar junto. Eu passei o ano passado todo. E o Salgueiro? Toda semana do ano passado, eu passei colocando. 30 mil por semana, 50 mil, paguei folha. O ano todo do Santa Cruz. E não é de hoje, não. Se vocês procurarem Antônio Luiz Neto, há cinco, seis anos atrás, teve um ano que eu paguei o um ano todinho as despesas do Santa Cruz para o Santa Cruz jogar. Então, a realidade é essa. O Salgueiro Central, nós tivemos uma primeira reunião. O problema do Salgueiro qual é? O estádio é municipal. Então, é preciso que o presidente Zé esteja alinhado com o prefeito. Quando o Klebel saiu... Kleber era o prefeito, então tinha uma uhum. injeção lá de 100 mil, 200 mil, seja o que for, o Salgueiro voava. Quando saiu e assumiu a oposição e, e o Salgueiro deixou de receber dinheiro, o que, como é que o clube vai buscar dinheiro? O clube recebe da federação todas as despesas e um aporte lá. Eu já cheguei a emprestar 700 mil a, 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 ao Salgueiro, hoje ainda deve ter 300 lá. Mas, ou seja, se ele não tiver uma receita perene, 650 todo mês da prefeitura, ele não consegue. Não consegue na cidade arrecadar mais 150 para se manter. Não tem estádio, não tem CT. Diferente do Central. Do Central eu reuni um grupo de investidores, foram lá, analisaram, receberam os documentos da federação e gostaram não para agora. Projeto para daqui a um ano, para o próximo ano, mas o Central é um clube muito interessante para qualquer investidor. Tem um passivo ínfimo. Parabéns a Adalto e parabéns a, a o vereador, o diretor. Oh, meu. Não, não vou saber, ah, presidente. É... Dei um lapso de memória agora. Que é um, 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 um grande vereador da cidade, que é o diretor de futebol, vice-presidente do clube, Simvaldo. E Simvaldo é uma personalidade muito atuante com a torcida. Então, parabéns a Simvaldo, parabéns a Adalto. O, o, o estádio está muito bom pela primeira vez. Você viu o Gramado Central? Eu vi. O pessoal, historicamente, é um gramado muito duro, Mas né? Mas melhorou e... muito, fizeram um trabalho magnífico no gramado. Parabéns aos dois. O gramado hoje, Pernambuco, se orgulha de dizer. Algumas pessoas me criticaram, tirou o jogo do Petrolina. Nós passamos três anos, você lembra, vocês lembram. Nós passamos três anos brigando com as prefeituras, dizendo: olha, se não tiver gramado bom, não tem jogo. Então você tem hoje a Arena, Arruda, Aflitos, Afogados, magnífico. Bonito, um investimento de bem 400 mil de Maurício e de Hitler, gramado impecável. Aí Petrolina vem com gramado ruim para jogar o primeiro jogo. A federação não permitiu recuperar agora e estão recuperando. Hoje mesmo teve obras para recuperar o gramado. Então, primeiro item para jogar futebol é gramado. E nós fixamos uma data, uma deadline, uma data limite que era esse ano. A partir desse ano, janeiro de 2024, em diante, se não tiver gramado bom. Não tem jogo, não adianta. Eu recebi centenas de ligações de todos os deputados, senadores, todas as personalidades do mercado do, do comércio de petrolina, todos os amigos meus, e eu disse a eles: nós, de, t, nós tínhamos dado um prazo de três anos para se organizarem os gramados. Portanto, a, graças a Deus, a Prefeitura entendeu, está investindo maciçamente. Parabéns ao prefeito, e o gramado de Petrolina, já agora, a partir hum. da próxima rodada, estará se não ideal se não igual a bonito e igual a afogado mas estará muito próximo Maju tem um super chat aí pra tu ler e depois eu quero perguntar um é, é, insistir nesse, num outro assunto aqui com Vamos o presidente lá. além de super chat eu tenho uma pergunta também dos comentários tô <coughs> não Estou bastante mas vamos para os superchats, que são os principais. O que é superchat? Me explica. É, ou a galera paga para a gente ler a pergunta. Basicamente é isso. <laughs> Boa. Os superchats. Vamos Vai. lá. Matheus Monteiro. Matheus. Evandro, por que a torcida te chama tanto de ditador? Olha, veja, eu eu, eu aprendi uma coisa na minha vida. Todo homem tem que ter inimigo. Eu não acredito em homem que não tem inimigo. Então eu tenho. Sério, presidente? É, eu fui delegado de carreira. Fui coordenador de polícia do estado de Pernambuco. Fui corregedor geral. Fui do Ministério do Interior. Meu currículo tá lá. Fui da Receita Federal. Então eu eu não sei ficar em cima de muro. Ou eu sou amigo ou eu sou seu inimigo. Ou, ou eu lhe apoio ou eu sou adversário seu. Eu não sei enganar ninguém. Eu não sei ser falso com ninguém. As pessoas gostam de mim ou não gostam. E eu. Tem um defeito. Eu não levo desaforo para casa. Então, e eu acho que o que é certo, o que é legal, tem que ser realizado. Doa a quem doer. Se eu tiver que fazer alguma coisa que prejudique meu time, que é o esporte, eu faço. Se eu tiver que fazer alguma coisa que vai prejudicar o Ibis, que é o coitadinho, que, que é simbólico, não me interessa. Se tiver errado, eu faço. Então... Eu não abro mão da legalidade. Eu não transijo com legalidade. Mas se o senhor está falando que vai botar o árbitro mesmo o árbitro, não... o senhor está indo contra a legalidade. Por quê? Porque não tem que ter um sorteio? Quem disse isso? Não. A lei diz que é sorteio ou indicação em audiência. A lei de sorteio já acabou há muito tempo. E nós brigamos por isso, para ter autonomia. Até porque esse sorteio é a maior bobagem do mundo. Qual é a atividade do mundo? E eu fui contra isso desde que a lei foi feita. Qual é a atividade esportiva no mundo... No mundo, seja ping-pong, seja basquete americano, seja hockey lá no, lá no polo, que que a entidade de jeito vai sortear a árbitro. Isso é uma aberração sob todo ponto de vista. Aí Isso nós já conseguimos é alterar. Meritocracia. Claro, você sortear, não tem meritocracia nenhuma. Aí nós conseguimos alterar para avaliação. O árbitro errou, errou, mas errou contra o afogado. Amanhã, eu, pessoalmente, a comissão irá se desculpar com o afogado. O árbitro errou ao marcar uma falta fora da área, que nem falta foi, e errou ao marcar um pênalti, que na minha avaliação não foi, e a comissão ficou dividida, portanto ele não pode ser penalizado, e o auxiliar acertou no bandeira, portanto ele atingiu uma nota média, que é a nota que permite ele jogar de novo, que é sete. Então, se ele tivesse atingido cinco e eu escalasse, estava errado, mas ele atingiu sete, portanto ele vai ser escalado. Vai lá, e eu estou dentro da lei. Bom. <coughs> Alexandre Santos também mandou um super superchat E ele colocou assim Assumiu em 2011 O Sport e o Náutico estavam na B E o Santa na D Hoje o Sport permanece na série B O Náutico está na C E o Santa sem série Isso diz muito dessa gestão Não, discordo Durante o período, quando eu assumi, você disse bem Só tinha dois clubes na B, não tinha nenhum na A <laughs> Você esqueceu de observar Que durante esses 10 anos 12 anos, eu coloquei dois na A em determinado momento e em outro momento um na A. Portanto, eu fui além do que eu assumi. Então você está enganado. Me perdoe. Agora, hoje o momento é ruim? É. Quem diz primeiro sou eu. A responsabilidade é minha. É, porque eu deveria ter tido mais competência, mais capacidade de alavancar mais dinheiro para os clubes. Eu alavanquei muito, alavanquei muito, acho que passa de 18 milhões, mas não interessa. Era para eu ter arrecadado 28, 38, 48, era para eu ter conseguido convencer o governador que ele tinha que botar 10 milhões todo mês, eram 10 anos, era 100 milhões. Eu não consegui. Então eu fui incapaz. Se eu fui incapaz, eu me policio. Eu reclamo de mim mesmo, porque eu não admito nada meu que não seja de excelência, que não seja o máximo. Então, eu trabalho 18 horas por dia. Qualquer advogado que trabalhe para mim, que for preguiçoso de Leixado, eu demito. Eu não aceito quem tem que parar para comer porque está cansado de trabalhar. Eu trabalho de manhã, tarde e noite. Já virei plantão. Trabalhei muito tempo da minha vida fazendo plantão na polícia, de 8 da manhã a 8 da noite, pegando na Receita Federal como a aduana, de 8 da noite às 6 da manhã. Então. Eu trabalho 18 horas por dia, então o meu ritmo é esse, e a minha exigência comigo mesmo é essa. Portanto, eu exijo de quem trabalha para mim isso mesmo. E quero aproveitar para vocês que estão assistindo, deve ter muita mulher assistindo, né? Então, pronto. Vocês mulheres, deixa eu dizer uma coisa. Nesses eu me aposentei já há quase 20 anos, né, depois que eu saí de serviço público federal e estadual. Nesses, sei lá, perto de 20 anos que eu ingressei na advocacia, especialmente na minha área, meu escritório em São Paulo, o escritório da minha família é aqui. Meu minha atividade é uma atividade específica de mercado financeiro, eu sou advogado especializado em mercado e finanças. Eu digo a vocês, hoje 70% das pessoas que trabalham por mim, comigo são mulheres. Eu estou demitindo todos os homens, porque nenhum, até agora eu consegui ver o nível de competência de vocês, a capacidade de trabalho de vocês, o envolvimento de vocês. Então de parabéns. Eu acho que em muito pouco tempo só vou ter eu de homem e o restante de toda a minha equipe Todas 100% de mulheres. Parabéns a vocês. O senhor falou no escritório de advocacia, né? Ah. Recentemente foi publicada uma matéria, né? Que... Aquela que do escritório da poder... é minha mulher? Era sua esposa, o é E eu mandei cancelar. E eu mandei cancelar porque o valor estava barato. Mandei um ofício para lá, dizendo que pra não queria a mais. aí a CBF majorou. Pronto, aí eu voltei com o contrato. Se aquele valor é. Era... Isso mesmo, porque aquele valor é irrisório. E ela, então, fez uma nova proposta, majorou e eu disse à minha esposa que renovasse. Aí, o, o, mas, mas o que o, é que o, seu, o escritório da sua esposa cuida lá? Trabalhista, parte trabalhista da. São 150 processos. Trabalhista e juizado, eu, eu só cuido de mercado financeiro. Certo. Eu sou advogado que só atua em finança, mercado financeiro. Fusões, bancos, etc. Eu não trabalho nessa área do contencioso normal. O escritório, que não, não é da minha esposa, é de um grupo de advogados, envolve familiares meu com minha esposa, filhos, primos, etc., é o escritório que tem sede em Recife, sede e filial em Araripina, e, e o meu é em São Paulo. Se alguém quiser visitar a Avenida Juscelino Kubitschek, 483. Então, eu, eu mandei pra aí ó, oh, você tá trabalhando por isso aquela digo, depois manda um ofício reclamando, dizendo que não quer mais. Cancela. E o senhor só soube quando saiu a matéria? Eu só soube quando saiu, porque as minhas finanças não tem nada a ver, são independentes. Aí quando eu soube, eu disse, ela cancela, ela cancelou, a CBF mandou chamá-la, fez uma nova proposta, ela me mostrou, e eu digo: bom, agora tá razoável. Não era o que eu queria, não. Eu ainda acho que tá ok. Mas aí ela quis, porque ela gosta e ela acha que a CBF é uma barca importante, é uma, é uma empresa que agrega pro currículo do escritório, e eu concordei e ela voltou a trabalhar. Mas nós tínhamos rompido, eu até tenho que agradecer ao repórter, ou a Repórter, que publicou aquilo ali, porque eu soube do valor. Que eu, inclusive, mandei cancelar, foi cancelado e agora foi renovado há uma semana atrás. Então, parabéns, eu não sei nem quem foi. Foi alguém lá do Rio que achou que ia me constranger. Eu, meu amigo, eu só sou constrangido. Eu não sei quem é ele, mas eu só sou constrangido se alguém me chamar de ladrão, de desonesto. Mas trabalhar com o meu trabalho e ganhar pelo meu trabalho, eu acho que é a obrigação minha e a responsabilidade minha para com toda a minha família. E olha que minha família é enorme. Porque meu pai, antes de ser atingir um nível graduado, e ser um, uma pessoa importante no mundo do direito, com atividades relevante, meu pai vivia no Piauí, no interior do Piauí, era vaqueiro. Minha mãe era costureira em Petrolândia. Portanto, o sacrifício que meu pai e minha mãe fez para construir uma família e eu ter a posição que eu tenho, eu ter a capacidade financeira que eu tenho, eu ter, eu ter o meu nome no Brasil, isso diz muito para mim. Portanto, eu não trabalho de graça para ninguém, salvo quando é para fazer caridade. Eu tenho vários clientes pró-bônus. Vocês que não sabem o que é isso, é quando nós advogamos de graça. Então, eu tenho muitas pessoas. Tem centenas de pessoas, talvez milhares em Pernambuco, que digam isso ao longo da minha vida. Eu estou cansado de receber pessoas pobres que não têm dinheiro e eu pego um advogado meu, coloco, defendo, faço sem cobrar nada. Ainda pago os custos do processo, mas isso é por caridade. Eu não trabalho para ninguém que possa me pagar gratuitamente e eu cobro caro. E reclamei da minha mulher, mandei ela cancelar o contrato porque o valor era irrisório era um valor de R$ 35 mil que não era compatível. Uma, com o volume de trabalho e com a importância do trabalho que ela tinha. Se a pessoa do Rio de Janeiro se chateou, problema dela. Ela vai estudar, vai se formar e atinge o nível que eu atingi e vai cobrar o que eu cobro. Só. Vai, Maju. Quem mais, Parecendo, Maju? O... Quem publicou a matéria foi o Poder 360, ok? Isso. O que um é portal. isso? É um portal de é um notícias. Portal. Isso não deve valer nada. Né? Deve ser de péssima qualidade, esse portal, não sei nem quem é que fez, Para perder tempo com a bobagem dessa achando é que agora é engraçado é porque, De... De... depois é que, que seu... eu disse a ah, eles publicam não aí ele publicou lá da mesma minha... ele Veja. publica o meu o meu é bem maior do que esse publico não quiseram mas o seu correr. não tem relação com a CBF é, tem. claro que tem tem uma FIFA para comer bom eu sei publico o meu cadê correu nenhum publicou é esse pessoal parece que não não veste calça foi um homem ou uma mulher que fez isso ou seja sabe. quem foi se for um homem não veste calça e se for uma mulher não estava enxergando um palmo na frente do nariz Cast FC, você que está aí acompanhando essa live, se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho para receber as notificações e deixa o like nesse vídeo, os comentários estão bombando, bombando aqui, meu amigo, vai, vai Maju, que já já eu vou voltar para a pauta aqui, que o Alandia já tá me pedindo aqui, que tem alguns temas para a gente falar a vamos respeito de, de do que tá rolando no campeonato também, presidente, vamos, vamos lá. lá. O campeonato, ou no próximo ano, será o mesmo modelo. Se os clubes votarem, a federa federação adotará o modelo flexível de, de atualização semanal da tabela. Ou, se os clubes quiserem, a federação publicará a tabela e nenhum jogo mais será modificado até o final, se os clubes votarem. Segundo, se os clubes votarem. Se encerra o exercício do mando de campo alternativo e rotativo, como nós chamamos, e o clube ou joga no seu estádio ou vai levar a WO. Então é uma questão dos clubes, os clubes votam. Para a p... federação é muito mais cômodo, muito mais fácil, muito menos trabalhoso a federação adotar esse modelo: tabela estática sem mudança e clube nenhum muda seu mando de campo. O Por que, é que eu não faço? Eu não faço porque os clubes votaram. Para a federação não utilizar esses modelos, para a federação ajudar os clubes. Aí ainda vem o um engraçadinho dizer que o campeonato é relaxado, bagunçado, que não entende, e não entende porque ele não estava lá. Se, teve, se esteve lá, devia saber. Se não esteve, deveria consultar quem esteve, deveria saber o que é que foi apreciado, porque isso já vige há 10 anos. Não foi esse ano, não. Há 10 anos que esse modelo é adotado e a federação cumpre o que os clubes pedem. Não tem uma vistoria da federação antes do campeonato nos estádios? Tem. E, Petrolina, eu fiz em novembro. Petrolina, eu fiz três vistorias. Três. É, pois é, porque todo estádio é aprovado e na hora do jogo não, não mas, é aprovado? Não. A vistoria definitiva de aprovação, ela tem que ter o um mínimo de 30 dias. Nós fizemos vistoria em novembro. Certo. Aí a vistoria negativa, não aprova. Aí nós entregamos o caderno de encargo e marcamos a data para voltar. Aí nós fizemos em novembro, gastei passagem de avião e hospedagem, não aprovou. Em dezembro. Nós voltamos e Petróleo não aprovou. Agora, em janeiro, nós voltamos novamente para aprovar. Ou seja, a federação tem que ir tantas vezes. Por exemplo, o Arruda agora. O Arruda já passou por seis vistorias. E por que teve jogo no Arruda sem ter laudo? Não. Vamos lá, boa pergunta, tá aí. Boa pergunta. É, porque ah, não, a, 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 se, se não tinha laudo. Vamo, por que vamos lá. Que teve Algum jogo? engraçadinho que não entende nada de, de, de laudo, de nexo causal entre laudo e segurança, disse que a federação que eu eu, realizei jogo pondo em risco, em risco 30 mil pessoas, dois jogos de, um jogo de 11 mil, 15 mil 18 mil, alguma coisa assim, vamos lá o, existem quatro laudos, engenharia, que é o laudo estrutural Santa Cruz apto 100% o estádio seguro, íntegro, portanto podendo receber as pessoas aí vem o laudo de saúde pública etc, etc, aí tinha o laudo da polícia a polícia pedia a polícia pedia que fizesse a proteção que aliás não, não existe em lugar nenhum do Brasil. Eu questionei o comandante da polícia do bombeiro, mas eles explicaram e eu concordei. E eu acho que nós podemos ser pioneiros. Então, pela primeira vez no Brasil, em todos os estádios do Brasil, Pernambuco passei, passou a ter uma proteção a, é, é, circundando as torres de iluminação do Arruda, que ficam fora do estádio. Muito bem. Onde é? Qualquer pessoa inteligente vai me responder. Você também. Onde é que a falta de uma proteção numa torre vai pôr risco? Quem está dentro do estádio para jogar. Então, eu assumi a responsabilidade, mandei fazer os dois jogos, porque não havia risco nenhum à integridade, à saúde e à vida de qualquer pessoa. Tanto que os dois jogos foram feitos. Aí, eu interditei o estádio. Aí me perguntaram por que interditou. Porque se eu não interditasse, qualquer clube, como o Maguari pediu os aflitos, poderia ter pedido para jogar no Arruda. E eu não poderia fazer jogo no Arruda, porque se eu fizesse, eu não poderia fazer as obras, porque envolvia eletricidade. Então, qual foi a solução? Atendi ao presidente Bruno, que estava desesperado. Evandro, eu preciso de recurso. Eu digo, muito bem. Os dois primeiros jogos, quanto? Os dois primeiros jogos devem arrecadar 300 mil, não sei o quê. Eu ainda deixei, eu vi hoje, eu deixei do Santa Cruz cento e poucos mil reais. Além lá da renda, para o, Santa, para o Santa Cruz ter condições de atender. Mas como Tô... assim deixou? É, é porque tem um percentual é, é, é tributo, da renda que A federação que é... pagou tudo. Ele, assim, a federação pagou tudo. Deixei o dinheiro lá com eles. E, e agora eles estão fazendo a parte posterior, que é ret retirada de entulho, adequações de espaço. Então, daqui a. Eu falei com o Bruno hoje, dentro de. até o final da semana, ele acha que vai estar tudo 100%. Parabéns a Bruno, parabéns a Vitor. Da qualquerpox, eles acham que o estádio estará 100% liberado e nós poderemos botar 40, 50, 60 mil pessoas. Mas quem disse que eu coloquei em risco a vida de qualquer pessoa não consegue enxergar um palmo à frente do nariz. A, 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 a exigência era proteção. Circunferencial das torres de energia fora do estádio. Nada tinha a ver com segurança física das pessoas. Nós fizemos os dois primeiros jogos e eu interditei administrativamente, não foi polícia, não foi bombeiro, para blindar o estádio para pedido de jogos de outros clubes, de modo que o Santa Cruz pudesse realizar as obras. O Santa Cruz é hoje um clube um filiado, que precisa de toda a atenção. Cruz corre sérios riscos, inclusive de, de manutenção do patamar de grandes clubes do Brasil. Então, a federação tem se esforçado muito. Eu tenho até extrapolado teu Fiquei, acho que o ano todo a porta. O que é que precisa? Precisa disso, a federação vai à porta. Precisa pagar isso, a federação vai pagar. Eu não posso pagar isso, a federação assume e paga. Mas é preciso, e eu quero aqui elogiar Yuri. Yuri compreende, Becker compreende, o, os outros presidentes compreendem que nós não podemos perder a marca Santa Cruz. Nós não podemos é, nos, nos, nos separar da história do Santa Cruz. O Santa Cruz é, é a base. Dessa pirâmide do futebol pernambucano, que é o Trio de Ferro Santa Cruz, Esporte e Náutico O retrô é uma força, é. O retrô será um grande clube do Brasil em Série A? Será, na minha opinião, dentro de cinco anos ele já deverá estar na Série A, no máximo seis. Mas o, o retrô jamais será Santa Cruz, Esporte e Náutico porque isso leva um século um século, 100 anos, para se construir essa identidade do torcedor com seu clube. Adoro o Laércio, acho ele um visionário, um empreendedor, uma pessoa de coragem, fez um projeto magnífico, mas eu digo a ele, jamais, pelo menos em um século, ele não conseguirá se igualar a Santa Cruz Esporte Nalto no aspecto de torcida, de densidade, de musculatura, de envolvimento com a sociedade. E isso é privativo de Esporte Náutico Santa Cruz. O Retro será a nossa maior referência... De clube empresarial, e acho eu, se não o maior do Brasil, um dos três maiores, sem dúvida, pelas relações que ele já tem hoje com o Oriente, com a Europa. Laércio, Laércio você não sabe, telespectador, deixa eu lhe dizer uma coisa: em 2023, 2023 ou 22 ou não sei se foram os dois anos, Laércio, o retrô, negociou mais jogadores de base do que o Flamengo e o Palmeiras. Só para vocês verem a dimensão, a grandeza. Aí ninguém, porfírio! Porfírio do Retro. Retro do tá aí, ó, Um time de menino. Do 19 Porto, né? anos, 20 anos. A maioria aí vai ser tudo negociado. O Porque porfírio, Presidente. porfírio é especialista nisso. Ah, Porfírio tá no Retro. No Retro. Não, Sim. Porfírio do, do, do Porto. Porto. E lá se baseou muito nele. Porfírio é um herói. Porfírio foi que abriu esse, esse mercado. Porfírio tinha uma indústria, tinha isso, tinha aquilo. Fechou tudo. Fundou o clube, se dedicou ao clube. E. e... Se eu não me engano, eu tenho certeza, mas na seleção brasileira, o clube que colocou mais jogadores não foi esporte de Natal Santa Cruz, foi Retro. Jogadores saíram do, do Retro, foram para o Sul, foram para a Europa e voltaram para a seleção. O Retro colocou mais do que o, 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 os clubes esporte de da ou Santa Cruz individualmente. Ô, presidente, o senhor falou de Santa Cruz aí. Ah. É, muito ah. se falou a respeito de Série D. Queríamos ter uma condição de colocar o Santa Cruz. O presidente do Santa, quando a gente entrevistou aqui, estava nessa expectativa. O senhor falou sobre isso já aqui também. Hoje, como é que tá essa situação de série D para o Santa Cruz? Pouco provável, mas eu não desisto nunca. Bruno também não. Nós estamos evitando todos os esforços. Nós tivemos um momento favorável lá atrás, mas incompreensivelmente a parte de rádio, alguns profissionais foram contra e tiveram um, uma ação muito negativa, muito violenta. Isso, não é que isso tenha determinado, mas isso atrapalhou que o presidente Ednaldo estava numa situação de instabilidade política, então isso. É, uma coisa é você implantar um projeto onde tem 100% de adesão e de incentivo. Outra coisa é implantar o de o um próprio Estado é contra. Mas agora que as coisas sanearam, que o presidente reassumiu a função, o cargo, que é o presidente, que não há mais risco de qualquer. É, Intercorrência, eu e Bruno, nós acreditamos e estamos muito empenhados nisso, junto com todo mundo, bancada com todo mundo, e vamos, não vamos desistir, vamos buscar encontrar uma solução, se não for possível, paciência, mas até o último momento, até os 47 do segundo tempo, Bruno e eu estaremos juntos, brigando e buscando esse objetivo. Fala, Maju, o que é que temos aí do chat? O que tem mais, Maju? Temos duas perguntas bem parecidas. Então Vamos vou lá. Vamos fazer as duas e aí depois o presidente responde. Vamos. Rodrigo, eu. caro presidente... Ah, não sou eu não. não. Né? Tá, desculpa, eu pensei que estava falando comigo. Eu pensei que era Rodrigo. É, Rodrigo, que não é o raposo. é Caro presidente, boa noite. O que o senhor acha dessa perpetuidade sua no poder? Uma oxigenação na federação não será algo adequado? muito junto, bem rapidinho ah. junto a essa pergunta vem de Diogo depois de tantos anos tantos fracassos tantas críticas qual a sua motivação pessoal para se manter na presidência da federação os clubes muito bem eu tenho eu tenho 26 clubes profissionais dos 26 a exceção de três 23 me apoiaram e me indicaram para presidente. Então, ninguém é presidente de si mesmo. Ninguém é candidato de si mesmo. É do conjunto dos clubes. No dia que. Eu tenho 26. No dia que. Qual é a metade de 26? 13. 13. No dia que 14 disser que não me quer, eu vou cuidar dos meus trabalho meu, da minha atividade profissional. Mas eu, eu gosto de futebol. Eu joguei, eu me divirto, eu, eu acho que a quantidade de emprego que eu ofereço, a ativação da economia e a oxigenação que eu faço da CBF, por exemplo, Burilo, faleceu. Eu trouxe um executivo da CBF, Gustavo, um, um integrante da. da, da, da da DCO da diretoria de compensações da CBF, eu trouxe para Pernambuco, está aí trabalhando, profissional de altíssimo nível. Então você tem hoje uma TV, nós criamos uma TV, nós temos uma dezena de pessoas trabalhando, tem um trabalho magnífico. Então é isso. É, ninguém é candidato a si mesmo. Por exemplo, me chamaram várias vezes para ser deputado federal e, e eu já fui filiado em um partido, já me filiar em outro. Ah, eu, aí um dia me falaram tanto eu tive tanto, tanto deputado, tanto amigo pedindo, eu digo: tá bom, eu vou. Aí anunciei que ia ser candidato a deputado. Isso acho que seis meses antes da eleição. No outro dia eu não consegui trabalhar porque eu tive que atender 68 pessoas. Então, ou eu deixava o escritório ou ia ser candidato. Aí eu desisti da candidatura. Entendo que não, não é minha vocação, entendo que é uma atividade que eu vou ter que deixar de trabalhar, é uma atividade que eu não vou poder ajudar ninguém porque eu vou estar muito pelo contrário, vou estar em campanha. Então, eu desisti de vida política. E enquanto os clubes entenderem que nós estamos trabalhando, às vezes, na maioria das vezes, tivemos muito sucesso, colocamos é, dois clubes na Série A e outro momento um. Tivemos aí um, essa roda do futebol que sobe e desce. Tivemos um momento ruim, mas tenho certeza que vamos superar no próximo ano. Portanto, é, é, a decisão é dos clubes. E essa oxigilação? Não é minha. No, nós, nós temos uma, uma rotatividade da federação enorme, de profissionais, de executivos. É, mas, pro... assim, no, o, o senhor, enquanto não Se, presidente... os clubes, se a próxima eleição. Mas se o a... senhor é candidato já na próxima eleição não, ou é cedo para falar? Eu, eu, nem, eu não sei nem quando é, mas. É se 26. Os, é, se os clubes me procurarem, levando? Querem você candidato, eu serei. Se os clubes disserem que não, eu não serei. Simples. Não tem dificuldade nenhuma. Ok, vamos lá. Ivaldo. Ivaldo, quase que é o nome de Evaldo, meu irmão. Sou torcedor do esporte, porém ah. queria saber do Evandro o que ele pode e irá fazer para ajudar mais os times do interior. Ivaldo, nunca os clubes do interior tiveram tanta ajuda como na minha gestão. Veja, clube do interior não paga absolutamente nada para jogar, e não é de hoje, não. Isso já tem um bom tempo, e, e, no, e além de ser a primeira divisão. Também era na segunda e agora na terceira. O clube isso... não, não paga arbitragem. o presidente, rapidinho, desculpe interromper, mas isso é uma coisa acordada, né? Que eles não receberiam a cota da TV. Não, eles não têm cota, pelo lugar. Eles não teriam. Não, não receberiam é, é, e a é federação, federação bancaria tudo. Não, não, porque não tem cota. Porque, de, de, porque é o que acontece. É, vamos ver os contratos. Os contratos de televisão, quando todo mundo fala, os, a Rede Globo fez contrato com os clubes. Não é verdade. A Rede Globo tem contrato com para transmitir o jogo de esporte na Alta Santa Cruz. Então a Rede Globo pagava um milhão a um, um milhão a outro, um milhão a outro. E a Federação cobrava para liberar a imagem um milhão. Aí a Federação pegava esse um milhão que era dela e sempre destinou a custear todas as despesas do clube pequeno e aportar recursos para eles. Então, agora, o clube chamado intermediário. Não paga arbitragem, não paga estrutura de jogo, não paga organização do jogo, não paga exame do DOP e ainda tem dinheiro. Pronto. Afora isso, o Salgueiro, há dois anos atrás, o Salgueiro precisava se reorganizar, a federação pagou todas as despesas fiscais tributárias do Salgueiro. O 7 de setembro, o estádio foi a leilão. Sabe? Imagina quem foi que pagou para 7 de setembro não perder o estádio? Hum. A federação. Aí o Santa Cruz de Caparibe, Ipiranga, teve a sede piorada. Adivinha quem pagou <laughs> para o clube não perder a sede? Federação. Não. Se você procurar qualquer clube do de interior, desafio: qualquer clube do interior. Vai, é, é, Belo Jardim, Mendocinha, meu querido amigo, gastou uns 300 mil, eu botei uns 150, fizemos o, o gramado. O Central, já perdi as contas de quanto já botei dinheiro em gramado, quantos poços já fiz. É, então, qualquer clube que você procurar do interior, qualquer um, ele vai dizer que a federação paga tudo para os clubes. Agora, a federação tem um limite. Se eu pudesse dar um milhão de reais para cada um, eu daria, mas não tem. Então, se pode ter 100 mil para cada um mais a despesa, eu dou. Se pode ter 50 mais a despesa, eu faço. Se pode ter 90, enfim, é uma questão de, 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 de captação e de investimento. Mas eu, eu. eu Qualquer clube que você procurar, de série A1, um, A2, qualquer um, ele vai dizer que. Até o Flamengo, por exemplo, Flamengo virou SAF. Se filiou, pagou a CBF e eu posterguei o pagamento dele aqui para não atrapalhar, para facilitar a vida dele. Eu tenho centenas de exemplos, se for contar. E a federação faz isso. E eu não acho que é favor, não, para ser sincero, eu acho que é obrigação. Eu acho que a federação, não digo obrigação, eu acho que é projeto de gestão da federação, porque não é obrigação, porque não tem nenhuma norma que determine que ela faça isso. E que eu saiba, nenhuma federação do Brasil faz, só eu. Mas eu acho que esse é o modelo certo. Eu acho que isso é o correto. Eu não me vejo, não entendo que a Federação é um banco para eu ter hoje 20 milhões, 30 milhões na Federação e os clubes não terem esse recurso. Então, tudo que eu recebo, tudo que eu capto... Quando eu fui agora, duas semanas atrás, à CBF, eu não fui pedir dinheiro para mim, não. Eu fui pedir dinheiro para os clubes. E conseguiu? Quando... Consegui. Já, já tínhamos conseguido uma parte e ajustamos outra. Quando eu pegar dinheiro agora do Estado, e eu acredito nisso, né? confio plenamente na governadora, o dinheiro não é para mim, não. O dinheiro é para os clubes, para as competições. Portanto, eu acho que isso é um modelo de gestão que eu entendo que é o certo. Quem que está que acompanhando aí o Cash FC, antes da Maju, se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho para receber todas as notificações, deixa o like neste vídeo. Antes da Maju, eu quero perguntar ao senhor o seguinte, como perguntado... é que tá essa situação de é, envolvendo o Náutico e retrô em relação a jogadores irregulares na final do ano passado, jogadores que foram expulsos pelo retrô, <coughs> o Hasley e o Luizinho. Como é que tá essa situação? Eu soube ontem é, que o Náutico, não me lembro agora, acho que foi o Náutico, é, tinha dúvidas sobre isso. Qualquer clube ele pode ir à Federação, até. E pode, não precisa nem ir à Federação, pode consultar e ter acesso a todos os documentos, súmulas, etc, uh -huh. etc. Hoje, hoje, eu saí da federação às 16 horas eu perguntei ao tribunal: há alguma, alguma representação, alguma ação de algum clube contra o Retro, o tribunal me disse que não. não. Não sei se adentrou alguma ação. Isso pode ser feito através de uma ação específica, como pode ser feita uma denúncia ao procurador, como pode ser feito um pedido de impugnação do partido. Enfim, existe dentro do Código Brasileiro de Justiça Desportiva. As ferramentas necessárias que todos os advogados conhecem e fazem. Então, eu perguntei sobre isso, me disseram que não. O outro caso que nós tivemos foi o caso do Maguari a cbf notificou de isso que... foi, um, foi, um, foi da própria federação que partiu isso né para o tj não a federação não. não tem acesso às questões do sistema de, TMS, de transferência da fifa a, a, C, a cbf tem a cbf informou porque o campeonato todo campeonato você informa a cbf entra no sistema todas as súmulas, etc. e a cbf nos fez um informe de que havia dúvida quanto à regularidade de um jogador do exterior alguma coisa assim a cbf recebeu e cambiou o tribunal é, o náutico o NATO, pelo que eu soube, iria ingressar com ação própria. Se o NATO não ingressar e informar a federação, a federação informa o tribunal. A federação não tem ingerência no tribunal. Eu só indico uma pessoa. A federação não tem participação no tribunal. A federação só atende, por exemplo, se o tribunal fizer uma diligência ou o procurador e requerer que a federação informe ou encaminhe esse ou aquele documento. A federação faz um ofício em atendimento, à determinação do ilustício seu procurador ou do Ilustício seu auditor fulano e tal, encaminha os documentos. Só isso. A federação nem participa do julgamento. Então eu não tenho como emitir juízo de valor, se o... tem se, se existe fundamento ou não. Nem, nem no, no caso regu... do Manuari, Mas no regulamento nem tem no caso... alguma coisa em relação ao, ao. especificamente a esse caso do NAUCE do retro? São... Porque os atletas não. foram expulsos na final do ano passado. Teoricamente. Tô, o, eu não, não estou dizendo o que, o que tem no regulamento. Teriam que cumprir uma suspensão. Não, o que. O que... Isso, na verdade, tem várias nuances. Primeiro, tá. é... a transmutação da pena de suspensão em pena pecuniária. Isso é um fato que todo mundo conhece. Não, uhum. sei, não sei se ocorreu. Segundo, existe, eu já vi alguma coisa nas redes sociais, de que a competição terminou, a pena não se aplica, porque aí paga a multa. Enfim, é... na verdade a federação fica ao largo disso. E eu acho que é o mais sensato, a federação não se envolve para não emitir juízo de valor. Porque se eu emito juízo de valor, queira ou não queira, eu sou o presidente da federação, uhum. alguém vai dizer que eu, eu, eu tenho uma opinião formada, que eu aleguei que isso tá, está certo ou está errado. Aí alguém, certamente, vai dizer que eu estaria influenciando o tribunal. Portanto, a federação não avalia nenhum cenário desse tipo a federação não emite opinião em direito nós chamamos fazer juízo de valor então uhum. a federação não opina a federação simplesmente atende qualquer pedido que é uma determinação do poder judiciário solicitando qualquer documento que a bem da verdade estão e... todos disponíveis na é. internet e o judiciário, né? o, é... o tribunal é que vai Exato. olhar o regulamento e vai dizer é... se está certo ou se está errado eles são auditores, todos com vasta experiência jurídica Todos indicados por OAB, por sindicato, por isso, por aquilo. Ou seja, é uma composição múltipla, diversa. A federação indica uma pessoa, se eu não me engano. Só isso. Então você tem sete pessoas no pleno. Você tem mais cinco ou sete na primeira turma. Você tem mais cinco ou sete na segunda turma. Você tem mais dois ou três ou quatro procuradores. Desse universo todo, eu indico uma pessoa. Então, não tem como dizer que eu tenho influência. Tem, tem, tem pessoas que eu nem conheço. Nem conheço, se passar por mim em eu via pública, eu não sei. Nenhuma. Quem é. É, não tem como saber, não tenho uhum. nenhuma relação. Então, não posso é, é, afirmar nada nisso aí. Agora, todo, toda a ação em tribunal, primeiro, é lícita. Às vezes o torcedor, alguém de imprensa fala mal. Não, é o contrário. Nós vivemos no Estado de Direito. O Estado de Direito pressupõe a prerrogativa que qualquer pessoa, qualquer entidade tem de ir à justiça, buscar por aquilo que ela acredita ser seu direito. Então, quando um clube vai à justiça, mesmo que seja contra a federação, eu me sinto satisfeito, realizado, porque eu sei que o sistema funciona o e tem um tribunal que mesmo que ele diga que eu estou errado, algumas vezes, duas ou três na minha vida, 90% das ações, 95 nós ganhamos. Mas eu devo ter tido um ou duas ou talvez três ações que eu perdi. E eu cumpri a risca, o que o tribunal determinou. Isso é ser legalista. É, eu tô lendo aqui uma matéria do NE45. de NA, É daqui? Sim, ah. ne45.com.br. Do de... Cláuber Santana, dizendo, o Náutico protocola denúncia contra o Retro. Então, então protocolou ele protocolou hoje, hoje três é... horas atrás. É, é porque eu, eu saí às 16 horas, é. eu tive uma reunião em Boa Viagem, com patrocinadores, buscando a questão aí de... De SAF e eu saí, e aí até a hora que eu estava lá, não tinha ainda dado entrada. Mas tudo bem, se o Náutico ingressou com a medida, é direito do Náutico e compete a quem apreciar a o procurador. O procurador aprecia. Se o procurador achar que tem fundamento, o procurador oferece denúncia. A denúncia vai para a turma para ser julgada. Se o procurador achar que não tem cabimento, o clube pode recorrer ao procurador-geral. O procurador-geral reanalisa. Se achar que o procurador acertou, ratifica a não denúncia. Se achar que o procurador enganou-se, ele, como procurador geral, tem a prerrogativa de fazer a denúncia. Portanto, o sistema funciona. Isso é que é importante. É que os clubes sabem que não existe parcialidade, não existe benefício, não existe no linguajar popular roubo. O futebol pernambucano tem 110 anos. É. Até eu assumir qual foi a vez que um clube disputou a final. Nenhuma. Falaram que o Porto ia disputado, não é verdade. O Porto disputou uma final de turno. Em dez anos que eu assumi, o Salgueiro foi campeão. O Central foi a uma final. O Salgueiro foi a outra final e. O retrô. O retrô foi, foi a duas, duas finais. finais. Cinco. Em 100 anos, nunca ocorreu nenhuma dessas cinco hipóteses. Em dez. Cinco clubes, de cinco oportunidades. Três clubes de interior foram as finais do campeonato e um foi campeão. Isso é uma prova inequívoca de imparcialidade, de legalidade. Nós não abrimos mão disso. Eu, eu, eu posso ficar triste que o esporte perdeu. Se o esporte for campeão, eu fico feliz. É lógico, eu torço pelo esporte. Se o esporte foi campeão brasileiro, eu fiquei feliz. Mas se perder... Mesmo de qualquer... com essa treta de hoje aí? Não, não tem nada a ver. Não. São pessoas. Não, veja, e são pessoas. O, o dirigente lá que falou mal de mim, que eu falei mal de, dele, ou, ou que ele me atacou, que eu ataquei ele. Nós somos pessoas, nós passamos. A instituição esporte é eterna. São mais de 100 anos. E é o meu clube. Eu gosto do meu clube. Agora, isso não, não me tira o direito de atacar qualquer um que me ataque. Seja quem for, de qualquer clube, for, até da CBF, que é aliada minha, que eu sou aliado. No dia que me atacar, eu vou pro Revide. Maju, tem um superchat aí. Manda ver. Vamos olhar os superchats. E depois pode ler mais alguma também. Rapaz. Achou? Não tá aparecendo pra mim o superchat, <coughs> Deixa eu ler não, se tu então. puder ler. Olha, tirar Luciano V. Ponto. Quem audita fiscaliza a federação? Ótima pergunta. Presta contas a quem? Vamos lá. Boa pergunta mesmo. A duas pessoas, Deus e o mundo. Vamos lá, primeiro, Deus e o mundo, é Deus né? e o mundo, primeiro porque é pública, <laughs> segundo porque tem auditoria própria, independente e acreditada pelo Banco Central, está na lei, é obrigatório e nós publicamos e temos certificação todos os anos, terceiro porque tem conselho fiscal próprio e quarto porque os clubes estão diariamente dentro da federação e acompanham diariamente tudo online em tempo real, então se é uma coisa que nós nos orgulhamos, não só eu. Carlos Alberto e eu, que eu fui o jurídico de Carlos Alberto durante uma eternidade, se é uma coisa que nós nos orgulhamos, é de possuirmos. E só São Paulo, só quatro federações do Brasil têm. São Paulo, Pernambuco e mais duas que eu não lembro. Nós possuímos todas as certificações, todas as certidões e nós somos reconhecidos no Estado e no Brasil todo como exemplo de gestão. O futebol vai mal? Vai! Reconheço e assumo total responsabilidade. O mudou como eu disse. o ponto de vista em relação à nossa última entrevista. Né? Foi? Mudei o quê? Porque eu perguntei para o senhor: o futebol perdão não está muito mal. O senhor disse, não, não está. O não, Flamengo clubes... não, não, o não, não. Santa o... Não, repito, não. veja bem: o, o futebol é um conjunto. Quando nós temos Sub-13, vamos fazer agora Sub-11, Sub-15, Sub-17, Sub-20, quando nós temos uma série de jogadores revelados, como nós fizemos a última copinha agora e só o retrô, contratou cinco meninos de 17 anos. Para virar profissional. Quando nós temos toda essa estrutura funcionando, como nós custeamos todas as despesas do clube, o futebol não está mal. Quem está mal são nossos três clubes. Aliás, quatro. Retro também é culpado, que o retro já era para estar na Série B. Pelo menos na C também é culpado. Então, quem está mal são Retro, porque não se admite um clube com a capacidade dele, o investimento dele ainda está na D. Uhum. Santa Cruz, porque por mais que nós tenhamos feito. Por tudo, a briga política de Santa Cruz afundou o Santa Cruz e Bruno agora conseguiu praticamente reunir todo mundo, isso é bom e deve ressuscitar o Santa Cruz fazer o Santa Cruz voltar a ser o que era e o Náutico e o Sport, o Náutico e o Sport deram um altíssimo salto de qualidade de gestão mas no futebol ainda tão mal mas dizer que isso é o futebol no contexto geral não é verdade senão nós não teríamos feito as revelações que nós fizemos de menino, nós não teríamos feito a última copinha em Timbaúba o Retro teria, teria absorvido cinco meninos nós não teríamos todas essas competições e vamos fazer agora o Campeonato Brasileiro Sub-15 aqui em Pernambuco no retrô e vamos iniciar o sub-11 que só São Paulo tem. Então nós é. trabalhamos no que compete agora. Eu não contrato jogador, eu não contrato treinador, eu eu não tenho como fazer o resultado dentro de campo ser o que eu gostaria. Por mim eu queria que todos os clubes de Pernambuco agora do Brasileiro e na Copa Nordeste ganhassem todas as partidas porque nós seríamos campeão, campeões da Copa Nordeste. Da Copa Brasil e do Campeonato Brasileiro, mas isso foge da minha competência, isso transcende a minha capacidade. Presidente, é... o senhor é, é, tomou uma atitude em relação à, à imprensa nos jogos, né? É, aos repórteres de não, poderem, é, não poderem ficar no Olha, campo isso de é jogo. é uma boa pergunta, é engraçado. Aí ah. o, a, a, a crônica desportiva de é representada pela Brasse. Associação Brasileira de Cronistas Esportivos. É, é, eu lhe mandei emitiu um documento me apoiando e elogiando minha decisão. Segundo, eu, se eu não mandei, não, vou, se vou eu não mandou, se Aí, não mandou. Os não. três sindicatos, os três sindicatos, além da Abraça, existem três sindicatos. Os três sindicatos se reuniram comigo também a mesma coisa. Por quê? A medida é correta, é justa e era necessária porque melhorou a condição. O que ocorria? Você tinha um jogo da Rede Globo que compra, que tem o direito de transmissão, e dentro do campo estavam repórteres de rádio que não tinham nenhuma função e que a Globo reclamava ano a ano, porque de fato atrapalhava a, a, o trabalho dela é, é, e, e era um descompasso em relação ao mundo todo. Em todo o mundo, seja na África, na Ásia, na Oceania, na América do Norte, no Canadá, na Europa, no leste europeu. Na Austrália, no Japão, em todo mundo que está, estão na oceania, em todo mundo o repórter de rádio não fica dentro de campo. O que é que nós garantimos? E as associa a associação brasileira e os três sindicatos nos apoiaram? Nós garantimos. O trabalho integral da imprensa nas rádios para transmitir o jogo. Garantimos espaço dentro do estádio, inclusive nós vamos colocar placa com o nome de Zona Mista, nos três estádios, na Arena, nos Aflitos, no Arruda espaço para que todos eles façam é, entrevista com os jogadores, os que quiserem, naturalmente, com o treinador, que eles participem da coletiva de imprensa. Apenas nós cumprimos o um contrato, nós respeitamos uma obrigação nós cumprimos a obrigação e respeitamos um direito da TV a TV paga para ter uma transmissão limpa dentro do campo que seja dela porque ela paga nenhuma rádio paga para isso e mesmo que pagasse não sei se a TV concordaria porque ela paga muito mais então qual o sentido você ter um repórter atrás de um gol onde o outra barra fica a 90 metros de distância 110 para ter um gol aqui e o narrador e o, e o comentarista está vendo na televisão dele, na, na sala dele, que tem oito câmeras, 12, 16. É, eu acho que a questão ele, aí não é nem ele essa. Ele vai ouvir o quê? Ele vai ver a imagem. E, é, a questão e é a principal... é entrevista com os jogadores ali. Aumentou? É... Não, aumentou. Nós criamos a zona mista após o jogo. Ou seja, a, a dificuldade maior que tinha qual era? O jogador sair. Quantas vezes o jogador sai correndo, não podia entrevistar ninguém? Sim. Além de ser um tumulto, porque a Globo tem que fazer a imagem dela com o backdrop, não conseguia fazer, era aquela confusão do jogador passando, correndo, o repórter. Agora não, o repórter vai normalmente para o local destinado, fora do campo de jogo. O jogador já passou, já saiu do calor do campo, já esfriou a cabeça. Na verdade, aumentar o número de entrevistas. E, e, e eu, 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 eu pequei, eu não aliviei. Eu vou aliviar agora. Eu vou lhe enviar agora, não, não, acho que não vai dar tempo pra você ler, mas se você ver aqui, hoje mesmo, qual foi o estado? Acho que foi o Rio de Janeiro, Ele me pediu e, e eu mandei. E eu mandei. Uh, bom, Nildo me enviou e eu mandei. Tá? Estão aqui. Estão. Esse negócio celular é engraçado quando a gente quer achar <laughs> o nome da pessoa. Não... É Ildo, não é Nildo, não. É Ildo. Como eu não vou achar a federação? Vou procurar logo o Hildo. Certo. Pronto. Hildo, aí, aí tem aqui. Abrace. A nota da presidência, Associação Brasileira de Comissão, parará, parará, resolveu a questão com o presidente Evando. A restrição de trabalho do, do repórter existirá apenas e tão somente dos jogos transmitidos ao vivo. Então, aqui uma nota assinada pelo presidente da Abrace, Arthur Eugênio Matias a Associação Brasileira de Condito Esportivo elogiando e apoiando a decisão da federação. Aí você vem para cá, tem tem. Além disso, além disso, se não bastasse, aí tem os três sindicatos, Certep, Sejop e Acerp. Os três sindicatos pelo seu presidente também Assinando outra nota, apoiando a federação, dizendo que a solução é necessária, é adequada. Então, não existe nenhum prejuízo, muito pelo contrário. Agora, com, a, com a, a ampliação, se precisar botar condicionado na área, eu vou colocar, com as placas indicativas, o repórter vai ter muito melhor condição de trabalho e vai realizar muito mais entrevista do que realizava dentro do campo de jogo sem nenhuma condição sem nenhuma estrutura e totalmente inadequada e principal descumprir no contrato da rede de televisão que paga Cast FC mais uma live para você estamos entrevistando o presidente Evandro Carvalho da Federação Pernambucana de Futebol já peço para você que não é inscrito se inscreva aqui no Cast FC ative o sininho para não perder nada então se inscreve já aqui no Cast Deixa teu like, teu joinha que esse vídeo ó, bomba, voa nas redes aqui no YouTube, principalmente. Maju! A, a, tem... agra... Agradecer as mensagens aqui. Você está recebendo é, muitas é, mensagens é elogiando também. a postura minha, não em relação ao esporte, em relação aos dirigentes. Obrigado. Ah, é? É, tá vendo? Mas foi, foi de jeito um do meio cube. de futebol? Não sei não, não conheço. Pode ser. <laughs> Sei não. Vai lá, Maju. Maju, vamos. Neto Marques mandou um super Neto chat. Marques é, é, é parente de Everaldo Marques? Pode ser. Josué Marques são clientes meus. Vamos lá. Bom, vamos ver. Fale um pouco sobre os times de Vitória de Santo Antão. Que infelizmente: os dois, teve Vera o Cruz e Vitória. Derrubado que, pela infelizmente, prefeitura. Infelizmente, quê? Teve não. o estádio derrubado pela prefeitura, ele diz aqui. Não não, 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 não. Teve alguma tentativa não, de não, conversar. Não, me permita. Primeiro, eu considero um dos, se não entre os dez, se duvidar entre os cinco melhores prefeitos do Brasil. Prefeito de Vitória, não, mas Paulo Roberto. O problema do, do estádio não foi nessa gestão. Não, né? não foi nessa Foi gestão, uma herança foi do, outra. Do, é, o outro da outra. O prefeito anterior foi que destruiu o estádio. Escavou o estádio todo para não ter jogo com medo da eleição de Paulo e com medo da vitória de Paulo. E Paulo teve uma votação extraordinária. É, é hoje entre os cinco ou dez maiores prefeitos do Brasil. Será reeleito prefeito. Elegeu a filha Isa, deputada federal. E Paulo nós já estivemos, projeto do estádio municipal está pronto a área pronta, inclusive começou uma obra na primeira área, depois nós fomos lá, tivemos várias vistoria detectamos problemas de acessibilidade a área foi mudada mas Vitória terá no próximo ano, no mais tardar daqui a dois anos, uma arena para 10 mil lugares e os dois clubes estão jogando normalmente disputando, o Vitória inclusive foi o segundo colocado Ô, agora. E, e sobre isso do Vitória, ah. é, é, essa questão de existência do Salgueiro, né, que já havia sido protocolada antes. Vamos lá, outra coisa. Por... Não, é, vamos a, falar. essa demora da, arbitral. Da, da definição prejudicou a vitória. Conselho Arbitral. Vitória. Não, conselho arbitral. Que, que, qual é o modelo que nós adotamos na federação? Nós já adotamos isso antes. A federação fixa um prazo para o clube não ser prejudicado no tribunal, não pagar a multa de 100 mil, mas a federação aguarda aguarda esse é o modelo. Que nós adotamos, que foi aprovado, A federação aguarda até o último momento para que o clube decida. Todos os indicativos era que o Salgueiro ia jogar. O Retrô tinha colocado 10 jogadores. Eu consegui com o Yuri no esporte 5 jogadores. O Náutico com um 1 ou 2. Então, tudo indicava que o Salgueiro ia jogar. Portanto, nós mantivemos a posição. Como houve de última hora um desacerto lá financeiro do Salgueiro lá. Com os investidores dele, que eu não sei se era a prefeitura ou a prefeitura e outros, é, Zé saiu. Isso prejudicou o Vitória, não tem nenhuma dúvida. Mas o que é que eu vou fazer no próximo conselho arbitral? Que a imprensa vai estar presente. Eu vou colocar em votação: os clubes querem que a federação permaneça com o modelo de fixar a data, mas aguardar até o último momento, dois, três dias antes, para garantir a possibilidade do clube jogar. Ou os clubes querem votar e querem aprovar que a federação fixa uma data um mês antes e naquela data o clube já está eliminado. Quem vai decidir é a federação? Não. Quem vai decidir é Evandro? Não. Quem decidirá serão os clubes. Se eles, pela primeira vez, será Evandro, não, fixa 30 dias, 40 dias e cumpriu aquela data, retira o clube. Eu vou fazer. Se ele disser não, Evandro. Nós não podemos prejudicar o clube que está classificado. Sustenta até a última hora. Eu, apesar de todas as críticas da imprensa, eu vou manter a decisão dos clubes. Portanto, a federação trabalha para os clubes. A federação cumpre as determinações dos clubes. E a federação respeita ipsilitera na integralidade as decisões dos clubes no Conselho Arbitral. Se isso agrada, a uma parte da imprensa ou desagrada que a maioria que não gosta diz que, que não era para ser assim que não tinha que acatar decisões do clube porque o correto é isso ou aquilo eu não penso assim, eu penso que a minha obrigação é atender os clubes, agora nos clubes na hora que os clubes votarem no próximo ano e mudarem, eu vou cumprir com a maior satisfação, sem problema Presidente que é... mais? a outra pergunta, tinha duas? É, já já a Maju faz a próxima. Ah, deixa eu, ah, deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Porque recentemente o é, um vereador do Recife, o Romerinho Jatobá, oh. ele publicou uma nota é, falando a respeito do campeonato e pedindo a CBF é, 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 para intervir. Esse ano, esse ano é ano. Não, ano passado, né? Ou foi esse Não, ano? Foi esse, foi esse ano. ano foi esse tem ano, foi eleição foi esse ano. Municipal? Sim, sim. Tem eleição para vereador? Sim. Então, sem comentários. <laughs> Não, não tem o comentário, é? Vai comentar o quê? Eleição, período eleitoral. E se, aliás, aí eu já fiz, eu já fiz, Como começou sou CBF, começou o jurídico, foi eu que intervenho em mim mesmo. Então eu já fiz a intervenção. Primeira intervenção, trazer o jogo da seleção brasileira. Esse ano. E segundo intervenção, trazer a Copa do Mundo. Pronto, eu já fiz a intervenção. Então, o... não, não tem como comentar isso. Qual porque... vai ser o, o, o jogo da seleção? Não, não, não importa. Eu banquei lá, acertei qualquer um. O que importa é eu ter a seleção brasileira aqui. Não tem como escolher jogo. Uhum. Aí eu, eu, e a eu, Copa do Mundo e a é Copa a do feminina. Mundo que nós já estamos dando como certo, devido aos nossos contatos com a FIFA e com as outras confederações. Agora, não tem como comentar comentário de vereador em ano de eleição. É, é, sem comentários. Tá ah, certo. Só, Vai, o, só o fato de ser ano eleitoral já é autoexplicativo. explicativo <laughs> Vai lá, Maju. Sim, o que é que Roberto. temos mais aí? É. Agora, foi uma intervenção boa. Foi eu? eu fiz uma intervenção em mim A primeira intervenção, seleção brasileira. A segunda, Copa do Mundo. Copa do Mundo aí, Feminina. O, o engraçado é que eu vou intervir em mim mesmo, né? Porque o jurito sou eu, então eu é que tenho que. Não, o jurito da CBF não <laughs> sou é, o senhor. Eu, claro, é. Sou é eu. Claro que sou. Mas... Eu. É? Sou eu, pessoa física. Eu sou o diretor. Eu respondo pelo juiz da CBF. Então, sou eu mesmo que vou, que vou intervir em mim mesmo. É interessante isso. Vai lá, Maju. Márcio Roberto, pergunte a ele por que ele proibiu as bandeiras e as baterias em Pernambuco. Perdeu o quê? As bandeiras proibiu e baterias. As, bandeiras as torcidas. E, baterias. E, sobre também, não, é e sobre isso também. E sobre isso também ainda, não, eu, a questão a, da torcida mista. A polícia proibiu e nós brigamos, inclusive com o deputado Exaltino, meu abraço, Exaltino foi o um herói. Nós brigamos desesperadamente contra a polícia, contra o comando da SDS na época e conseguimos reverter isso. É o contrário, a federação quer que o Estado esteja cheio de bandeira, a federação quer que o Estado esteja cheio de charanga. Mas nós... não quer torcida mista. Não, aí é outra questão de violência. Eu, eu acredito, eu me convenci, depois que eu examinei os números de São Paulo, que o, o, existe uma coisa de direito que nós chamamos de interesse público e privado. Então o interesse público por lei e por bom senso ele prevalece sobre o interesse privado e a proteção à vida e à segurança prevalece sobre os outros interesses comerciais. O, o que o Estado de São Paulo nos mostrou em sete anos, que agora é que ele quer fazer uma experiência, o Estado de São Paulo durante sete anos ele vetou a visita de torcida do time visitante entre Santos, Palmeiras, Corinthians e São Paulo. São Paulo e entre Guarani ponto, ponto preto. preto é os dados e os relatórios eu inclusive coloquei no ato as matérias foi de que São Paulo reduziu em 74% não a violência no estádio a violência na cidade ou seja durante esses sete anos a, o pico de redução de ocorrências policiais foi de 74% segundo o, o, o choque deles lá, a Polícia Militar, disse que teve 46% a menos de chamadas e de intervenções. Ou seja, o fato da torcida do time adversário não ir à rua evita o, o embate e o confronto. Então, o que eu avaliei? É, é, eu não acredito, francamente, eu não acredito. Enquanto nós tivermos essas leis frouxas, eu fiz três projetos, encaminhei nenhum dos três passa e nem vai passar nenhum. Por, por diversas razões. Porque você não tem presídio suficiente para prender todo mundo, porque a cultura do nosso Congresso, dos nossos deputados e senadores, é ter uma legislação branda, frouxa, como eu chamo, não é legislação dura de enquadrar esses crimes como crime contra a segurança nacional, como é na Colômbia, de enquadrar como foi na Inglaterra, com prisão de quatro anos. Então isso nunca vai ocorrer aqui. Então eu me convenci de que já que nós não puderemos e não teremos uma legislação que permita prender esse povo todo. Então, eu me convenci que, em prol da sociedade, em prol da segurança, era melhor abdicar do espetáculo de ter duas torcidas, mas uma torcida vai, ela faz a festa, e nós teríamos mais segurança. Ah, mas por o, que, o, que o senhor fez o teste, então? Porque, porque a, a, assim, não, diante de tudo que o senhor falou. Porque o ano passado. É incoerente não, ter feito um teste. O ano passado, lembre que eu proibi. Sim. Aí os clubes me pediram. E a Polícia Militar. A gente conversou. Aí digo: Ó, nós não fazemos dois jogos no mesmo dia há muito tempo. Nós vamos ter clássicos. Então, vamos testar no menor no menor potencial explosivo. Qual é o menor potencial explosivo? É você botar um jogo em Recife e outro em São Lourenço. Uhum. Então, isso, de fato, é um teste. É um teste de avaliação. E deu certo. O teste funcionou. Só que nós sabíamos que isso tinha um alcance limitado. Era um teste de pouco poder avaliativo, porque envolvia. Duas situações díspares, muito distantes. Na hora que nós colocamos as duas juntas, deu aquela catástrofe. Pode se culpar a polícia? Não. A polícia não pode estar em toda a cidade ao mesmo tempo. Não existe como ter um policial para cada pessoa, um policial para cada 10 pessoas, um policial para cada 10 mil pessoas. Não há como fazer isso. Então, a polícia jamais vai conseguir é, proteger toda a cidade e área metropolitana. Um. Quando essas pessoas são detidas, por exemplo, daquela confusão, foram detidas mais de 40 pessoas. Sabe quantas foram para o presídio? Quatro. Só. Menos de 10%. Então, se, se as 40 tivessem tida todas, pelo menos 70, 80% recolhida ao presídio e não saísse, ficasse lá preso, eu acho até que os quatro já saíram, Aí nós poderíamos dizer que nós conseguiríamos a médio prazo eliminar esse, essa bandidagem, esses, esses gangues, porque na verdade são marginais que se utilizam do futebol a pretexto de integrarem uma torcida organizada e esse pretexto de integração de uma torcida organizada é falso, é só para eles cometerem crimes. Então, ou você, na minha avaliação, eu acho que essa guerra não pode ser ganha. Então, a minha avaliação é que nós deveríamos ter um choque no Brasil, Eu já coloquei isso na CBF, um choque de um ano inteiro, no Brasil todo, de todas as competições com torcida única, talvez isso possa promover uma auto-educação, uma auto-sensibilização e isso possa gerar segurança. Porque não é justo que, porque vão jogar duas equipes, um grupo de marginais que sai da Zona Norte, da Zona Oeste, da zona não sei o quê, é, saem para brigar sob esse pretexto. De que são torcedores. Não são torcedores. São bandidos que, infelizmente, nós não temos, porque não temos uma legislação apropriada. E também, para ser sincero, você imagine se um jogo de futebol desse você prender 400 pessoas, você não vai ter onde colocar. Se você prender mil pessoas no mês, você não vai ter onde colocar. Então, para ser sincero, nós sequer temos estrutura para absorver todas essas pessoas. Quando a Inglaterra. Editou uma lei rigorosa que prendeu 20 mil pessoas lá, não tiveram dificuldade nenhuma de desalojar isso e aquilo, botou todo mundo preso. Aqui, jamais eu vou conseguir aumentar uma população carcerária em 2 mil pessoas, quanto mais em 20 mil. O presidente, e o que é que o senhor achou da, da questão dos clubes que entraram na justiça conjuntamente, os três, e é, conseguiram a torcida mista? Eu acho que eles se sentiram pressionados pelos torcedores. E, e eu digo sempre para eles, o presidente de futebol tem uma situação muito inglória, porque ele tem que dar satisfação à torcida. Então, ele é presidente do clube, ele tem que ser racional, ele tem que ser executivo, mas ao mesmo tempo ele não pode deixar de ser o um torcedor. Hum. Então eu acho que os três foram, se não ameaçados, foram, se não coagidos, foram, foram pressionados e tiveram que dar uma, uma satisfação é, pelo cargo que ocupam as torcidas, federação não tem torcida, federação é vidraça tanto que qualquer coisa que o clube faz tem que ter algum problema, o clube tem que fazer alguma coisa não faça não, mande pra mim, eu faço eu assino e digo que fui eu que fiz, pronto, acabou porque tem isso, é? toda a vida foi assim toda a vida, porque a função da federação é essa federação é vidraça federação não tem que agradar a imprensa federação não tem que agradar a torcedor federação tem que ser legalista, cumprir os regulamentos afora a lei e ajudar, incentivar a apoiar e assistir os clubes. Se qualquer clube tiver dificuldade de fazer qualquer coisa, porque vai deixar o presidente numa situação delicada, numa, numa saia justa, como o pessoal mais jovem diz, ele sabe, não só eles, todos os presidentes anteriores. Pode perguntar a qualquer um. Toda a vida eu disse: mande para mim, mande, diga o que, é que você quer que eu faça. Acabou. Pronto, a, a decisão é minha, o problema é meu e eu assumo. Porque eu acho que eu não posso expor o presidente perante sua torcida, porque ele tem uma relação de ódio e amor com a torcida, que eu não tenho. Eu, eu não sou candidato a vereador, não sou candidato a deputado, não sou candidato a senador. Então eu não preciso de voto de nenhum torcedor. Se o torcedor gosta de mim ou não, é absolutamente irrelevante. O que eu preciso é saber que eu cumpri leis, cumpri, atendi regulamentos e eu atendi aos clubes no interesse maior que são os meus clubes. Os filiados são quem são detentores da minha vontade. E o que eles precisam o que eles necessitam, eles sabem que pode contar comigo. E todos eles, sem exceção, pode perguntar os mais antigos presidentes, o Van todos eles sabem que eu nunca me furtei em nenhuma situação, por mais constrangedora, por mais delicada, por mais arriscada que fosse, em nenhum momento eu titubeei uma vírgula em atender o que o clube pediu ou que o clube necessita, desde que seja legal. Jamais eu vou fazer nada ilegal, seja para beneficiar quem quer que seja. Se for legal, independente da minha situação institucional, da minha situação pessoal, problema nenhum. Eu, eu, eu não tenho receio de nada e faço tudo para meus clubes. Eu já fui ameaçado centenas de vezes, a minha vida toda foi assim. Eu fui delegado, eu fui corregedor. O que é corregedor? Para você que não sabe, corregedor é aquela pessoa que tem que prender os bandidos, que trabalham na instituição, seja polícia, seja isso aqui. Então, a minha vida foi corregedor muito tempo, fui coordenador de segurança, trabalhei na Receita Federal, na aduana, trabalhei no Ministério do Interior. Então, a minha vida toda foi de ter inimigo. E eu não acredito em ninguém que não tenha inimigo. Eu acho que se você não tiver inimigo, sua vida não está sendo muito útil, não está sendo muito divertida. Você precisa ter inimigo para ser alerta, para saber que tem pessoas que querem o seu mal, para que você possa se defender. E isso, minha vida sempre foi assim, desde que eu comecei a trabalhar no meu primeiro concurso público, 17 anos e 8 meses. Eu passei por cinco da minha vida. Tá acompanhando o Cash FC, Se inscreve aqui no nosso canal e deixa teu like, água. deixa teu joinha. Maju, pega uma aguinha aqui pro homem, por Má favor. Água, Maju, Uma aguinha. Uma aguinha? Eu... Água! Está aparecendo o um tempo que eu dava aula, que eu falava duas horas seguidas, <laughs> seguidas seu, na faculdade. de falar. da universidade. Não, eu adorava ensinar. A única coisa que eu fiquei triste com esse negócio de federação foi que eu deixei de ensinar. Eu ensinava na faculdade da universidade, eu adorava, uma network fantástica. Ainda hoje, onde eu chego, tem, tem aluno de cinco anos, de 10 anos atrás, 15 anos atrás, oh. professor. Eu adorava, além do que você para ensinar, se atualiza permanentemente. Então, a única coisa que me entristeceu com essa história toda de ter que ir para o Rio, ter que ir para Brasília, ter que estar em São Paulo, porque o escritório ficou com sede em São Paulo. Tudo isso foi eu deixar de ensinar. Mas, afora isso, eu acho muito divertido e gosto. Me mandaram uma pergunta aqui, Faça. presidente. É... E foi um parceiro nosso aqui, né? Que. Pode fazer. Torcedores que são famosos nas ah, redes sociais. No acho... chatbot coral, que o senhor que teve uns negócios até deselegantes, eu vou dizer aqui. Eu, eu, eu em relação não, eu ao seu. Eu não acho de uma e... pergunta ruim. E o Marconi Xaveiro, que é do esporte, também ah. mandou. E ele perguntou assim: pergunta a ele, Rodrigo, qual é a nota que ele dá para ele de 0 a 10? Em quê? Na, não, a gente tá falando da Federação. Já foi 10. Pessoal, nada, presidente. Já foi 10. Quando eu consegui colocar dois clubes na primeira divisão, quando eu consegui colocar um e nenhum estado tinha. Hoje é 5, por quê? Porque hoje eu não tenho nenhum clube na primeira divisão. A Bahia tem um e o Ceará tem um. Então eu não posso ter mais do que cinco, porque eu estou em desvantagem a dois adversários que são Bahia e Ceará, que nós somos maiores. Que nossos clubes são mais importantes e que nós temos mais potencial e capacidade. Como sempre tivemos. Quando o pessoal do Ceará ficou chateado comigo, porque eu disse que Fortaleza não era referência para mim, e não é, porque aqui eu tenho esporte náutico, Santa Cruz e retrô. Santa Cruz hoje não pode ser referência, mas eu tenho retrô, náutico e esporte. Então, clube nenhum, tirando Palmeiras, tirando Flamengo, pode ser referência para esporte para Náutico e para Retrô e para a Federação. Ponto final. Boa. Vai, Vai mais um. Ah. Me desculpe, os se e o baianos. Mas me diga uma coisa, <laughs> o, senhor, o senhor tem processo judicial contra esse pessoal que ele assim. O senhor disse que oh, é, todo mundo tem inimigo. Não veja, de, eu, dentro eu, do futebol, olha, eu, eu acho essa que, relação eu acho como é que negócio, funciona? Eu acho esse negócio de processo uma bobagem. Eu acho que se, se alguém me ofender, e me obrigar, vai, vai, vai agir de fato comigo, vai pro que der e vier. Eu não tenho problema nenhum. Mas eu não gosto muito de perder tempo com processo, não, porque eu acho que é um desgaste, é gasto de neurônio. Se algum, alguém que é irresponsável, safado, bandido, achar ruim, que iria dizer satisfação comigo, a hora que quiser, eu não tenho nenhum problema, eu não tenho medo de ninguém, também não ataco ninguém, mas também não fujo de nenhuma briga, meu amigo. Qualquer um que achar que tem alguma diferença comigo e quiser trombar, sem problema nenhum. E olha que eu me garanto, a, a mesma acima dos 60 anos. Vai lá, Manju. O perfil Shitbot Coral mandou um superchat chamando os torcedores para uma pelada no seu site do Arruda, e a entrada custa 10 reais. Eu é não isso? acredito, não acredito, acho um absurdo, não, vou falar com o Bruno, não acredito, reais. isso é ridículo, isso é um fake, não acredito, Bruno é um homem sério, competente, Bruno sabe o investimento que nós fizemos, que o Santa Cruz fez, que está o gramado em fase de recuperação, isso é um absurdo. Se alguém de Santa Cruz autorizou isso, hoje mesmo eu vou ligar para Bruno. Isso aí deve ser alguma. Não, pode ser uma isso piada, porque ser... se fizer isso, eu, ser... eu retiro. Deve se... ser, se um né? Torcedor, deve. É. Se fizer um negócio desse, eu retiro o jogo do Santa Cruz, do jogo que o Santa Cruz tiver do Arruda. Porque isso, isso é um atentado contra todo esforço de Bruno, contra todo esforço de Vitor e da Federação para recuperar o estádio. Não, isso aí é Eu vou aí ligar é para Bruno. Isso, isso aí for, é piada. Se isso for, é isso isso aí for verdade, como... Bruno não está sabendo. E Bruno vai não cancelar é no, isso. Não é no, no estádio, não é no só site. Ah, ah no só Eu Olha, também eu, entendi no estádio, rapaz, pô. Eu, não. Deixa eu me eu desculpar. Fiquei... Como é o nome do rapaz? <laughs> Eita. Não tem nome, é um, é, é um perfil. É, do é, o, do é o, o Gabriel, né? Então, o, o, o perfil, o Gabriel. O Gabriel. Gabriel. For, me desculpe, eu, eu, eu fui, fui deselegante, mas eu, eu não imaginei. Você tem toda a razão, o só site é para isso. E você faz muito bem se divertir em jogar. Eu joguei sábado passado a pelada dois tempos adorei jogo meu tênis à noite jogo meu futebol sábado então você está certo vá lá se devisa, depois tome sua cerveja e deixe lá o dinheirinho lá para ajudar né? o Santa Cruz no seu site boa vai lá Maju, o que é que temos mais aí vamos dar uma olhada no chat tá uh, valendo é tem... o super chat é a diferença do chat para o super o super chat rende um alan como diria, cai um troquinho. <laughs> cai um negocinho, entendeu? que a gente termina o programa e tem 10 reais. <laughs> ah, olha, ah, esse é um fenômeno, Fenômeno. É fenômeno. Tem muita gente perguntando ah. sobre o todos com a nota. Não, o, o modelo do todos com a nota, aquele modelo antigo de troca de nota, ele não é mais viável de ser implantado. Por quê? Aquela época existiam inúmeros estabelecimentos que tinham que emitir aquela nota física. Hoje, praticamente 95, 98, 99% de todas as atividades, comércio, prestação de serviço, etc., etc., todos eles têm, têm o modelo fazendário integrado online em tempo real com a Secretaria da Fazenda. Então, quando você vai lá na loja, que você compra qualquer coisa, ou, ou, ou você. Paga algum serviço, no exato momento que digita ali, que faz, a Secretaria da Fazenda já sabe, já já catalogou, já está é, é, inserido no sistema e o imposto é pago. Então, não há como mais você ter uma nota fiscal de papel que você vai trocar para o Estado ter a nota e o Estado receber o imposto. Então, o que nós fizemos é mudar. Nós alteramos o enfoque. Nós vamos ter, tenho certeza, repito aqui, a governadora é uma parceira. É, é amiga, é uma pessoa de, de completa, integral é, é dedicação e ajuda ao povo pernambucano e ao futebol. E nós buscamos através de projetos de turismo, de área de comércio, de e-commerce, de plataforma, etc., etc., de divulgação, outros meios, outras ferramentas e de publicidade que possam permitir ao governo aportar recurso. Mas não será nesse modelo de trocar a nota. O que não quer dizer que o torcedor não vai receber o ingresso, ele vai. Mas ele não vai precisar ter essa nota para receber. Presente. É... A gente tá chegando aqui ao final. Ó, a já gente conversou bastante. Pô, estamos aqui há duas horas conversando. Passa rápido, né? É. Passa rápido. Primeiro de tudo, eu quero pedir para você se inscrever aqui no nosso canal e deixar o like aí, que é muito importante para gente. Agradecer a audiência de todo mundo. <laughs> é... E eu fiquei curioso com uma situação. Diga. O senhor disse que no no, no... Linguajar popular, ou é 8 ou é 80, né? Em relação ao relacionamento. Ah. com O senhor, nesse tempo todinho de federação, desde 2011, fez mais inimigos ou aliados? Aliados, eu acho que inimizade é em torno de 20%. Não é mais do que isso, não. Eu acho que eu tenho, eu tenho 80%, 85% de relações maravilhosas com grandes amigos, grandes pessoas. Agora, uma vez ou outra. É natural que você tenha adversidade, enfrentamento, e alguns desses enfrentamentos ficam para a vida toda, outros mesmo. É, é, Arnaldo, por exemplo, quando iniciou no esporte, a gente é, tinha uma postura distante por conta do ex-presidente, e Arnaldo, eu, eu considero. Do Martorelli. É, é, eu considero Arnaldo um grande amigo, sou um admirador, uma pessoa maravilhosa, foi justiçada, pegou uma situação absolutamente insustentável, é uma pessoa que eu adoro, tenho a maior admiração. E no início não era assim, então... É... é coisas da vida. Fala aí, Maju, esse superchat que apareceu aí antes da gente encerrar. Igor Leal. FPF pode patrocinar uma camisa para torcedor? Pode. O que é isso que eu não entendi? Ah, quer dizer... Acho que patrocinar camisa para torcedor deve ser... É, é, subsidiar alguma coisa de, em relação à camisa. Tal. Olha, não entendi nós, também. Nós temos uma... Uma área social, uma ação social. Nós entregamos cesta básica, nós atendemos até alguns casos que não tem nada a ver com futebol. Eu me lembro, às vez, eu estava num programa, num bar aí, dentro de segunda-feira, que era de uma rádio, e aí uma menina que precisava viajar, ia disputar um Campeonato Brasileiro, não sei de quê, e faltava mil reais ou dois mil reais, eu, eu dei 50%, e a federação deu os outros 50%. Então, não há nenhum problema, é só é, pede lá a federação, diz o que é, é, dentro da capacidade que nós temos, e nós temos alguma. Nós sempre ajudamos instituições. É... Enfim, a gente não fala porque é... Uhum. é chato você dizer que ajuda aquele, aquela instituição, aquela pessoa, não sei o quê. É, é... Parece que você está fazendo uma autopromoção. Então a gente não faz essa promoção, mas a gente tem um, tem um, um trabalho bem interessante sobre isso, né? com várias pessoas que, já, que estão lá e que já passaram por lá também. E nós temos nessa área de diversidade, nessa área de, de, de homofobia. A gente tem trabalhado na da, da questão das mulheres, de respeitar as mulheres. Nós tivemos várias ações em conjunto com o governo do estado, com secretarias. Então, é, é, veja o que é o torcedor. É, Entre em contato com a gente lá. A gente tem lá o, é, os canais. Entre em contato né? lá e eu prometo que eu encaminho é. lá para quem for da área. Bota aí, Igor. Então, entra lá em contato através do site da federação. É. Vai ter os canais de atendimento. Liga, pede para falar e... com o pessoal da comunicação é. social. Boa, boa. E, enfim. Tem muita gente lá para... Tem um aqui pra... que eu vou pedir licença aqui para Maju e. À e... oh, vontade. Maju. Hã? À vontade. <laughs> que é do Davidson Tavares. Deve ser um que vai ele... falar mal, porque até agora só falaram de bem. <laughs> ele pergunta assim: ó, qual a justificativa para uma taxa tão grande para o clube virar SAF? Segunda uhum. maior taxa do país. 400 mil, ele fala Vamos aqui. Vamos lá. Quem... Santa Catarina cobra 30. Quem disse isso aí? Davidson Tavares. Não é verdade. Nós unificamos todo o Nordeste. 400 mil. Por quê? É, primeiro, quem. Um clube para virar SAF pressupõe que tem investidores capacitados. É, é, o futebol é mais ou menos Hobby -hood. Se eu vou ter um clube que vai ter um investimento de 100 milhões, 500 milhões, 900 milhões, ele não pode chegar. A CBF tem uma taxa de registro que é 126 mil. Isso é uma taxa de resíduo da CBF. A CBF ainda não dimensionou, ela ainda está avaliando quanto ela vai cobrar para licenciar o clube por enquanto o clube tem uma taxa de registro só para registrar de 126 mil nós tivemos uma Assembleia as federações nós fixamos 400 mil mas eu vou logo lhe adiantar que no próximo ano será um milhão de reais para o quê? para fazer o registro da SAF porque isso é a Todo, man... em todas as federações é, é, ou só aqui então, todas porque isso é a maneira que você tem de. Você mas esses arretardar... 400 mil é, é, é hoje Representa o é maior na do Nordeste? Não, é tudo a mesma coisa. É uma ah, tá. Quem disse isso é uma bobagem. É tudo a mesma coisa. O que é que nós vamos fazer? E por que cobrar? Como é, raciocínio. Você faz sub-11, sub-15, sub-17, sub-20. Como é que o clube pequeno, e chamado intermediário, joga sem pagar arbitragem, sem pagar resíduo? Como é que o clube sai para viajar e eu pago viagem, pago hotel? Como é que o Ib saiu ano passado para Petrolina? Osie, Evandro não tem dinheiro. Alugo, onde tomo dinheiro. Então, isso vem de onde? Não existe nada de graça. Não existe almoço grátis. Então, se o clube, se alguém vai investir, porque não existe nenhuma SAF que tenha um investimento de menos de 100 milhões. Vamos colocar 100 milhões para um o clube intermediário e vamos colocar 500 milhões para o um clube grande. Nenhum. Então, se o sujeito que vai fazer uma SAF não pode pagar 400 mil ou 1 milhão, fuja dessa SAF. Porque é um picareta. É alguém que não tem compromisso nenhum, que não tem capacidade financeira nenhuma. Eu tive um clube agora, falei com o presidente hoje. Hoje. Um clube hoje, pronto. Vera Cruz, de Vitória. Fernando ligou para mim e disse, a SAF aqui, não sei o que não sei o quê. Aí eu digo, tá bom, manda essas despesas aqui para ele pagar. Despesa besta, 30 mil, não sei o quê. O cara, não, não tem agora, tem depois. Eu digo, ó, esquece, manda ele embora, manda ele voltar para o estado dele. Quem não pode pagar 30, 40 mil, se quer para abrir o processo, não tem condição nenhuma de fazer SAF. Então, SAF é, no linguajar popular, briga de cachorro grande. Então, não existe SAF de quem não tem dinheiro. E, e, e a partir de janeiro do próximo ano, ou a partir até de antes, eu vou, já que ele mencionou isso, eu vou propor que a CBF antecipe isso para julho, para subir dos 400 para 1 milhão, porque é a maneira que você tem de alocar recursos para investir naqueles que precisam. O dinheiro não fica com a federação. O dinheiro vai para investimento das competições e dos clubes. Bom, mais alguma coisa aí, Maju, ou podemos encerrar? Não tem mais nada no mais chat, nada. o chat tá Oba, mas eu quero aqui passar para lembrar vocês de seguirem as nossas redes sociais, que hum. é fc que tem corte lá todo dia, e quando não tem corte tem publicação, enfim, a gente tá sempre interagindo por lá. Muito bem. E corte do cast também, que tem corte diário. Hum. Boa. Deixa eu agradecer a você que acompanhou até agora a nossa live aqui com o presidente da Federação Pernambucana de Futebol, Evandro Carvalho. Muito obrigado. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal, de ativar o sininho para receber todas as notificações. De lá, presidente. agora. Certo. Batemos todos os recordes de Pernambuco mesmo e do Brasil todo na opção quantitativa população. Todos os índices de audiência. Batemos tudo, São Paulo, Rio, quando compara a população e o índice de audiência. Estamos muito à frente de qualquer campeonato estadual. Batemos todos os nossos próprios recordes de público em campo. E ainda tem gente que fala mal do campeonato. É uma piada o Campeonato tá voando, voando. Agora, se desagrada alguém da imprensa, se mude, vá para Paraíba e vai falar de futebol da Paraíba. Aqui a decisão e o modelo do campeonato é o que os clubes determinam. Se você está incomodado, pega o carro, vai para Paraíba ou pega um avião e vai lá para Tocantins, Amapá e vai falar de futebol lá. que aqui o que os clubes determinam, eu faço e o campeonato está voando em público e em audiência. Aí. Vai, Maju. Oh, chegou mais um. Eu aqui. encerrei o chat, só que o chat não se encerrou. Obviamente. Mandaram, é do do chat. mandaram oh. um super chat. Manda aí. Vai. É, é, esse aqui tá bom, ele é, vai gostar de é? ouvir. Manda. Vai. Evandro, seu trabalho é muito bom até aqui. Ah, Manda Maria. um abraço para Igor Machado, um admirador do seu trabalho. Obrigado, eu não sei quem é, mas. Foi João Cruz que mandou esse superchat. Eu... João, João Cruz. João, desculpa, não estou identificando pelo nome, mas obrigado. O não pode ser um admirador que o não, você não pode, conheça, não. Pode, mas... pode. Obrigado, é, é difícil. Veja. Hoje teve tanta lapada aqui no chat, e, não pode e, nenhum elogiar. Em elogiado, geral, é, em geral, é 80% de, de crítica e 20%. Obrigadão. Esqueci do abraço, não, para Igor Machado, que ele pediu. Um abraço, Igor Machado. Grande abraço. E faça uma visita lá à Federação conhecer, é, ver como funciona. Nós temos lá o nosso site. muito, Nós recebemos as 100, 200 perguntas por mês de pessoas que entram para perguntar como é isso, como é aquilo. E nós respondemos sempre. Mas eu, eu, eu me ressinto que pouca gente vai visitar. Não, não, não. Acho que o torcedor podia ir um dia, marcar. Ó, eu quero fazer uma visita, conhecer a biblioteca. A única federação do Brasil que tem uma biblioteca um centro de estudo sociológico é a federação. Nós temos lá todas as fichas, todos os jogadores de Pernambuco, desde 1930 até os dias atuais. Nós temos livros históricos, um acervo enorme. Só quem visita são as escolas e faculdades. O público em geral não visita. Como também não visita o tribunal, quer dizer, a pessoa pode assistir uma sessão do tribunal e conhecer, é muito interessante. Então, você que gosta disso, inclusive você que quer, quer atuar talvez como advogado na área jurídica de tribunal, você que quer atuar na, atuar na área de marketing, de publicidade, nos visite, marque, a agende lá com, com o Hildo. Nós teremos o maior prazer em receber e lhe dar um brinde. Um abraço. É, inclusive, mandar um abraço aqui para o meu amigo Hildo Neto. Que está aí à frente da comunicação agora da federação. Grande figura, estudamos juntos na faculdade, foi? bacana. E, e o não... Dão tá lá, grande figura. Só não joga bola, eu, eu É, não... né? Eu, eu é, sempre foi. Pelada, sempre eu, foi. Eu não vejo ele dar pelada, não. <laughs> Meu povo do Cash FC, muito obrigado por acompanhar mais uma live aqui no nosso canal. Amanhã a gente tem pré-jogo do Santa Cruz aqui. Na quinta-feira, pré-jogo do esporte. E com pré-jogo do esporte, né? A gente vai ter. É, a questão do, da arbitragem também, que o presidente já disse, que vai ser o mesmo árbitro que apitou na última rodada o jogo entre esporte e afogados. Fala, Maju. Pegou Só o lembrando do, é. da nossa agenda da é, semana. Estou falando aqui agora. É, exato. Aí lembra <laughs> ah, de falar nossos convidados. Ah, boa, boa, boa. Né? Na quinta-feira vai estar aqui o Jorginho Peixoto, nosso parceiro e a RAI, para o pra jogo do, Fla, do Flamengo Esporte. Quem tá na quarta, Maju? Amanhã? Grita fofo, Tiago Tavares. Tiago Tavares vai estar tá por aqui também. Na sexta-feira tem rodada cast. Final de semana tem pré-jogo do Náutico, tem pré-jogo do esporte. Aí já na Copa do Nordeste. Então a gente vai falando durante a semana aqui dos nossos convidados, a nossa programação. Muito obrigado, meu povo. Até a próxima. Tchau. Muito obrigado, presidente. Valeu e até a próxima. Abraço. Valeu.